ZYS 721, Jussara FM, frequência modulada em 104,9. Estúdios na Rua Manso Cabral, Centro, Jussara, Bahia. Jussara FM, a nossa rádio. A nossa rádio. Começa agora, pela Jussara FM, as emoções do futebol. Uma jogada de craque da rádio, que é a sua sintonia. Você vai acompanhar um show de transmissão com o melhor da equipe 104.9. Vem com a gente, torcedor. Vamos vibrar com a maior paixão popular do planeta. Juntos uma grande corrente, de bandeira na mão, levar o time pra frente. Todos unidos na mesma emoção, torcendo por uma vitória. Mas independente do placar, nosso clube é a nossa glória. A hora está chegando, a bola vai rolar. A galera está querendo ver a rede balançar. Futebol é a nossa paixão. É gol, é gol, é gol. Bola na rede, campeão. É gol, é gol, é gol. Futebol é a nossa paixão. É gol, é gol, é gol. Bola na rede, campeão. Neni Carvalho, o nosso camisa 10. Chamou, tamo por aqui e comigo não tem 0-0. Boa tarde, torcedor, boa tarde para você ligado na frequência 104,9 Jussara FM. Falamos ao vivo da cidade de Xique-Xique, aqui no estádio municipal Elcio Bessa, onde daqui a pouquinho a seleção de Jussara enfrenta a seleção mandante, a seleção da casa da cidade de Xique-Xique. Quarta rodada, fase de grupos da Copa Territorial TV Diamante. É o grupo C da competição, que tem a seleção de Jussara líder com 9 pontos, 3 jogos, 3 vitórias. A seleção de Xique-Xique ocupa a segunda colocação do grupo com 4 pontos aí na competição. Terceiro colocado, daqui a pouquinho o Valdir traz aí. Seleção de Xique-Xique precisa do resultado para ocupar a segunda colocação, já que Itaguaçu venceu ontem a seleção de Central no jogo do grupo. Portanto, a seleção de Xique-Xique precisa de uma vitória para ficar na segunda posição do grupo. Jogo decisivo. Jussara busca uma vitória que consolida sua classificação à próxima fase da competição. 16 horas 37 minutos, temperatura alta, calorão aqui à beira do Rio São Francisco, na cidade de Xique-Xique. O público começa a chegar aqui no estádio Elcio Bessa, e a gente tem expectativa de uma boa presença do torcedor de Jussara, que veio por conta própria, que veio também de ônibus, para prestigiar aí a nossa seleção neste quarto jogo na Copa Territorial TV Diamante. Você que está ligado na frequência 104,9, acompanhando pelo seu rádio, você também no aplicativo, neste Brasilzão, mundão de meu Deus, obrigado pela sintonia. Um abraço especial à galera que está acompanhando também no Facebook. Estamos ao vivo no Facebook da Jussara FM. Jussara FM é oficial. Vai lá na nossa página, você vai ouvir e ver o jogo aí através das imagens do nosso cinegrafista Hamilton. A Maria Antônia Bonfim já por aqui, deixando boa tarde dela. Boa tarde, Jussara, vamos para mais uma vitória. É Divanildo Carvalho, meu irmão Divan, tá lá em Palmeiras de Goiás. Boa tarde, meu irmão, já tô aqui ligadinho, acompanhando, né? O Ariosto Nunes, Ariosto Mota, né? Vamos que vamos, na torcida. Vani Gonçalves, boa tarde. Vamos, Jussara, ele tá lá em Brasília, no DF. Renata Santos, boa tarde, Deni, e a todos aqui. Traz essa linda transmissão pra gente. Renata aqui em São Gabriel na escuta e torcendo pela nossa seleção. Vamos, Jussara.
quero ver meu compadre Wesley jogando hoje. Tá na torcida aí pro Jussara e pelo Wesley. A Renata, o Popó Moreira. Boa tarde, Eli. Tô assistindo aqui de Luiz Eduardo Magalhães, torcendo pela nossa seleção. Todo mundo chegando, sintonizando no Facebook. Faz o seguinte, compartilha para chegar a cada vez mais pessoas a nossa transmissão. Deixa eu trazer já a opinião dos nossos comentaristas, a análise deles para esse jogão e o que esperar desta partida. Eu começo com ele, né? O craque da opinião. Germino Neto. O craque da opinião. Boa tarde, Germino. Jogo difícil. O que esperar dessa partida aqui em Xique-Xique? Boa tarde, Denis. Boa tarde aos colegas que compõem aqui a 104.9. Boa tarde a todos os nossos ouvintes, a você que interage com a gente através dos nossos canais. Denis, teste de fogo. Este é o chamado teste de fogo para a seleção de Jussara. Por mais que Jussara venceu os três jogos, por mais que Jussara venceu a própria seleção de Xique-Xique lá em Jussara por 3-1, este é um teste de fogo. Por quê? Porque Xique-Xique é tida como uma da seleção favorita do grupo, a ficar com o primeiro, com o primeiro lugar, mas perdeu esse status para a equipe de Jussara, que ganhou força no decorrer da partida. E outra coisa, viu, Denis? Outra coisa, Jussara tem dois pontos, um positivo e um negativo. O positivo, fez muito gol, são 3.3 gols por partida, mas também sofreu muitos gols, são dois gols em média por partida. Jogo de casa cheia, dois jogos, jogo de gigante, Jussara versus Xique-Xique aqui no estádio Elcio Bessa, Denis. Tá aí, Germino Neto, na sua primeira análise para esta partida. Daqui a pouquinho também vou ouvir o Cocão. Estamos com a dupla de craques aqui nos comentários hoje. E o Cocão traz já também a sua opinião. É, o Zé Borges já também é o nosso repórter, vem lá do campo do jogo, já trazendo as primeiras informações, as escalações aí de seleção de Xique-Xique e seleção de Jussara. O Vani Gonçalves está dizendo que está em Jussara, ele está em Jussara acompanhando. Abraço, Vani. Luzinete Barbosa está aqui. Elson do Pastel, ligado, Dani. Abraço, Elson do Pastel, na torcida aí pela seleção de Jussara. Lécia Ribeiro diz, boa tarde, estou aqui diretamente de Irecê, vendo o jogo do Bahia e Grêmio. Tá certo, e acompanhando também aí a nossa transmissão. Deixa eu ir lá embaixo, né? Ele tá ali do lado do Zé Borges, tá mais próximo do campo de jogo aí. Falar com ele, o nosso comentarista Cocão. Boa tarde, Cocão. Qual a tua expectativa? Dá pra ganhar, Cocão? Um empate, a gente já sai do lucro aqui hoje. Boa tarde a todos da 104,9. Boa tarde a todos que se fazem presente no estádio Elcio Bessa, nessa cidade de Xique-Xique, cidade belíssima. Cidade localizada no centro-norte da Bahia, que teve sua data de emancipação política em 6 de junho de 1932. O censo demográfico de 2021 aponta que a cidade tem aproximadamente 47 mil habitantes. E como principal rio da sua bacia hidrográfica, o Rio São Francisco, faz limite com a cidade de Itaguaçu, Gentil do Ouro, Ipupiara e Morro Pará e Pilão Arcado. O estádio Elcio Bessa começa a chegar, os torcedores das duas seleções se encontram já no estádio. A cidade de Xique-Xique tem como seu gestor principal Reinaldo Teixeira Braga. Dá pra ganhar, Denis, dá pra ganhar. A seleção muito boa, a seleção fala por si só os últimos resultados que foi conquistado por Jussara. Então vamos trabalhar em cima dessa retrospectiva que Jussara fez. Sabemos que Xique-Xique jogando em casa é muito forte, mas Jussara não precisa provar nada a ninguém, porque 9 pontos fala por si só. Tá aí o Cocão, otimista, otimista, vamos que vamos. Vem comigo, torcedor, galera do Facebook. Leandro Poliana tá aqui, né? Boa tarde, meu amigo Denis, aqui é Leandro. Leandro corintiano, né? Tô em Luiz Eduardo Magalhães, na torcida para nossa seleção de Jussara. Abraço, Leandro. O Pinta Freitas tá em Pedutra. Abraço, Pinta. É o José Bonfim de Freitas, rapaz. Foi meu parceiro de escola. Abraço, Pinta. O Iltinho Alecrim. Alô, Iltinho. Boa tarde, Denis. Estou assistindo transmissão top. Abraço. Abraço, Iltinho. É meu colega de trabalho lá do grupo escolar, doutor Djalma Bessa. É, na cidade de Jussara, na nossa querida Jussara. Digo, Benício, tô ligado, Denis. Bora a seleção de Jussara. O Divan Carvalho, a imagem tá melhor do que o jogo São Paulo e Palmeiras, né? Você é suspeito, viu, meu irmão? Valeu aí. Nosso cinegrafista é o Hamilton, aqui com o suporte do Yuri, levando as imagens pra você. O Braulio Oliveira, boa tarde, Denis. Estamos aqui na torcida. Estou trabalhando, mas torcendo. O Jefinho Soares. Tô viajando, mas tô ligado na nossa seleção dentro do busão. Vamos que vamos. Jefinho Soares no campo de jogo. Deixa eu ir com ele, o nosso repórter Pé Quente, sempre muito bem informado. Fala aí, meu irmão. Tudo Fala, bem, Zé Borges. Muito boa tarde, Denis. Boa tarde, amigos da Jussara FM. Aquele abraço pra você, internauta, que está nos vendo aí em todo o Brasil, nos vendo e ouvindo.
Olha, Deni, a escalação antes do Ju aqui, Deni. Breve escalação da seleção de Jussara, que joga hoje defendendo a sua liderança aqui no Elcio Bessa em Xique-Xique, enfrentando a forte equipe de Xique-Xique. Jamais Jussara venceu aqui em alguma competição, Deni. Joga com goleiro Ítalo, número 1, lateral direito, alas 2. Zagueiro de área pela direita, Ninho, capitão do time, número 4. Quarto zagueiro, Danilo, número 3. E na lateral esquerda, Felipe, número 6. No meio campo, Adelson, 5. Lailton, número 7. Tuchê, 8. E Diogo, número 10. Comando de ataque, Walter, o V13. Número 11, Léo Garrote, é o atacante, número 9. Eu tô aqui, Deni, com o técnico Ju, que fala conosco, os amigos da Jussara FM. Ju, a equipe de Jussara vem aí de 3 vitórias consecutivas, 9 pontos, líder isolado do grupo, mas enfrenta uma equipe que jamais venceu aqui em Xique-Xique em competições, Ju. Qual a estratégia de jogo para essa tarde aqui? Muito boa tarde, boa sorte. Boa tarde, Zé Borges, boa tarde aqui o nosso parceiro, menino aí. Mas veja bem, Zé Borges, primeiro eu quero mandar aqui um alô pro pessoal lá em Jussara, né, pro nosso prefeito. Eu quero agradecer muito aqui o nosso prefeito Tarcinho, que vem agora, deu um suporte 100%, né? Só pode ir pro jogo, que eu vou dar todo o suporte. E eu tô acreditando nisso. A prova é tanto que nós estamos aqui com 2 ônibus e muita gente, muito torcedor aqui, né? Acompanhando a nossa equipe para dar força pra gente conseguir, né, uma boa partida. Falando na partida, né, a minha filha também que tá me ouvindo lá em São Paulo, né? A outra que tá em Jussara. Enfim, a todos de Jussara. Um abraço a todos. Então, falando da equipe, a equipe de Xique-Xique, eu passei para os meninos ali, é uma equipe fortíssima. Eu já falei para ele e volto a falar aqui. É muito forte, então a gente tem que ter cuidado, muito cuidado, fortalecer o meio de campo. Mudei a minha estratégia com a mesma seleção, mas eu mudei o posicionamento para poder a gente marcar mais o meio de campo, né? E esperar. Se ele der brecha e a gente dá uma beliscadinha aí, tá bom demais, né? Agora a gente vai procurar a vitória. Esse time de Jussara sempre procura a vitória. Nós jogamos dentro de casa, fizemos o dever de casa, jogamos fora, fizemos, né, 3 pontos também. Aqui não vai ser diferente. A gente vai para cima e vai procurar os 3 pontos, que aí nos ajuda a gente classificar para a segunda fase. Um empate aqui seria um ótimo resultado, Ju? Ótimo, ótimo resultado. Diante da equipe, né, com todo respeito à equipe Xique-Xique, mas nós levamos um empate, com certeza a gente está classificado para a segunda fase. Tá legal, Deni. Muito obrigado, Ju. Boa sorte à equipe jussarense. O técnico Ju, que ainda tem no banco de reserva, tem o Raí, o Elcinho, o Tinha, Márcio Júnior, Kelvin, Wesley, Andrinho e Estevão. E tem como auxiliar técnico o seu filho Juliano. Daqui a pouquinho eu trago a fala do técnico da seleção de Xique-Xique, Marcelo Dourado, Deni. Muito bem, Zé Borges, no campo de jogo, nosso repórter sempre muito bem informado. Zé, vou pedir para passar o microfone rapidinho aí, ele que está com a gente, Raimundo Oliveira. Rapaz, dá uma boa tarde aí para a galera, rapidinho. É? Raimundo Oliveira, da Jussara FM. Passa para ele aí, Cocão. Boa tarde dele aí para a galera que está acompanhando. Raimundo Oliveira. Raimundo, Deni quer ouvir um pouco das suas palavras. Boa tarde, amigos ouvintes da Rádio Jussara FM. Estamos aqui em Xique-Xique, juntamente com os nossos amigos que faz parte aí da direção da rádio. Estamos aqui com a seleção de Jussara e a expectativa aqui é muito boa, viu? A expectativa para Jussara, realmente. Esperamos que a gente saia hoje aqui com uma vitória. Nós não viemos para brincar, não viemos aqui para só para passear, não. Viemos realmente para levar essa vitória lá para Jussara. Então, muitíssimo obrigado aí pela atenção dos nossos amigos jussarenses que estão aqui marcando presença, inclusive os torcedores e muita gente marcando presença. Estivemos pela manhã no parque e nos divertimos pra caramba. E um abraço ao meu queridíssimo irmão Deni Carvalho, meu amigo Jads, aliás, toda a equipe da Rádio Jussara FM, meu amigo Cocão, rapaz, como é que diz? Motorista de primeira qualidade. Motorista, comentarista, humorista, ele é. Mas enfim, o assunto hoje aqui é futebol. E daqui a pouquinho, Jussara e seleção do Xique-Xique. Tá certo, aí boa tarde do Raimundo Oliveira, que ele seja pé quente, rapaz, né? Tá aqui acompanhando a comitiva da Jussara FM, equipe da Jussara FM, nesta transmissão. 16:49, jogo previsto para iniciar às 17h. As equipes já no trabalho de aquecimento, ali no campo de jogo. Zé Borges tá aí com o treinador da seleção de Xique-Xique, né, Zé Borges? Pois é, Deni, a gente tá aqui com o Marcelo Dourado, técnico da seleção de Xique-Xique. A seleção de Xique-Xique que estreou na competição
com uma derrota em Jussara. Na sequência teve um empate jogando em casa contra a equipe de Itaguaçu. E na terceira partida venceu a equipe de Central fora de casa. Isso indica uma crescente da equipe chique-chiquense. Marcelo Dourado, qual a tua estratégia para enfrentar essa equipe? Mesmo jogando em casa, você vai enfrentar uma equipe que vem de 3 vitórias consecutivas, 9 pontos, líder da competição. Qual a tua estratégia, o tipo de jogo que você vai adotar hoje para sair daqui com uma vitória? Boa tarde. Boa tarde, ouvintes. Como sempre, a gente busca o melhor resultado possível jogando para frente. Eu sou um treinador ofensivista, eu não gosto, seja em casa ou seja fora, principalmente dentro de casa, quero ter o controle do jogo, busco sempre marcar, e é isso que a gente vai fazer hoje, marcar lá em cima, tentar sufocar Jussara para correr atrás do resultado. Tá certo, Denis, é o Marcelo Dourado, obrigado Marcelo, boa sorte meu irmão, boa partida aí pro pessoal, Denis, a arbitragem também já está... Chegando aqui, o pessoal está saindo já dá indício de que estão entrando daqui a pouquinho em campo para começar essa partida, Denis Carvalho. Beleza, Bos, daqui a pouquinho você volta aí, portanto, com a escalação da seleção de Chique-Chique. Assim que tiver, você já pode chamar para a gente trazer. Deixa eu agradecer ao pessoal da XP Telecom, é o provedor de internet aqui na cabine 2 do estádio, nas 3 cabines aqui, né? Nós estamos aqui ladeados, à minha direita está... A Rádio FM Chique-Chique, Pedro Cardoso e toda a sua equipe também que vai trazer aí a transmissão desse jogo. À minha esquerda, pessoal da Cactus FM, a equipe do JN. É, cobertura completa, jogão, tem cobertura completa aí, dessas emissoras aí, também juntos com a Jussara FM, levando as emoções para você. Eu agradeço o provedor de internet XP Telecom, né? Técnico aqui presente, ajustando, deixando tudo prontinho para a gente, com a internet da melhor qualidade, com a XP Telecom, para levar aí as imagens e o nosso som até você, torcedor, que está acompanhando na 104,9. No Facebook, o Amaro Rodrigues está por aqui. Diz, boa tarde, Denis. Estou aqui debaixo do pé de manga, comendo um churrasco e na torcida por nossa Jussara. Está tudo perfeito até agora, né, Mauri? Está tudo perfeito que no final do jogo você possa comemorar aí nas 3 pontos. O Florinho Teixeira diz, boa tarde, Denis. Aqui é Florinho Teixeira de Jesus, de Luiz Eduardo, tá acompanhando. Demário Souza também tá chegando no Facebook. Galera, faz o seguinte, compartilha para chegar cada vez mais pessoas na nossa transmissão. Olha, deixa eu agradecer aos nossos parceiros, colaboradores, rapaz. Agradecer ao Dominguinho, o nosso motorista Dominguinho aí, tá sempre presente aqui também na cabine conosco. Agradecer a RL Poços Artesianos, perfuração e manutenção. Dividem até 10 vezes sem juros no cartão. Fale com Laurivânio Camacan, 74999671819, RL Poços Artesianos. Contamos também com o apoio de Pré-Moldado Martins, pertinho de você, na cidade de Jussara, fabricando blocos de concreto, meio bloco, canaletas, bloco para pilar e também vende cimento. Pré-Moldado Martins, alô Ivan Martins, telefone zap é o 74999-63100. Açougue Teixeira, as melhores carnes com os melhores preços, na Praça Máximo Guedes, ao lado do Correio, em Jussara. A organização é de Liquinho e Adriano. Mizaneu do Relógio, alô doutor Misa, tá lá no Mercadinho Avenida, na Avenida Carolina Almeida Lopes, em Jussara, na sintonia. Abraço Mizaneu, abraço pra você e pra clientela aí, viu? Apoio também da Ótica Carvalho, na rua Eurípedes Martiniano, próxima saída pra Vila de Recife. Ótica Carvalho, qualidade e eficiência para você. Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Jussara, ao lado do homem do campo, ao lado do povo jussarense. Alô, Orlando Camacan, presidente do sindicato aí, forte abraço. Motociclo Carvalho, peças, acessórios e serviços para motos, na Praça Maria Mendes, em frente ao posto de saúde Mãe Milu, em Jussara. Alô, Vidal e Elizade, estão aqui no estádio Elcio Bessa, na torcida, vieram torcer de perto, acompanhando aí a seleção de Jussara. Pado Zé Pedral, nosso amigo Zé Pedral tá na escuta, né? Quer ficar beleza? Quer ficar legal? Tome uma no bar do Zé Pedral, Praça Máximo Guedes, em Jussara. César Barbearia, do nosso amigo Cezinha, tá aqui em Chique-Chique também, no estádio acompanhando. Você tá precisando dar um trato no seu visual? César Barbearia, na rua Manuel Novaes, próximo ao Mercadinho da Dínia. Mandar um forte abraço também para Márcia, professora Márcia, da APLB Sindicato de Jussara. A professora Márcia também nos dando aquela força aí. E o Adão de Pedro Nicolau, né, Zé Borges? É o Adão de Pedro Nicolau também. Gente boa aí, rapaz, acompanhando a nossa transmissão. Zé Borges, assim que quiser trazer aí a escalação
da seleção de Chiqui, que você pode chamar, viu? Você pode chamar para trazer aí a escalação da seleção de Chiqui e também trazer aí o quarteto de arbitragem para este jogo. Todo mundo acompanhando a galera na sintonia da 104,9. Deixa eu ouvir mais uma vez o Germino. Germino Neto, expectativa, Germino, o público está chegando, expectativa do público. Torcida de Jussara vem em boa quantidade, Germino, isso pode ajudar a seleção nesse momento? Deni, como é gostoso você resgatar a confiança do torcedor jussarense. E a seleção de Jussara resgatou, está trazendo o torcedor para próximo de si, para próximo do gramado. E outra coisa, a gente viu o técnico Ju falar que mudou a estratégia de jogo. Dá para perceber que ele vai optar por dois volantes, viu? Jogava só com o Adelson, mas ele vai optar por dois volantes. Vai tentar recuar o meia. Não sei se ele vai recuar o Lailton ou se ele vai recuar o Toshê. Até porque precisa dar suporte à zaga que vem ali sendo um dos setores frágeis. Por mais que o Ninho e o Danilo são ótimos zagueiros, mas o Jussara vem sofrendo muitos gols. Então ele vai optar por dois cabeças de área, dois volantes, para dar sustância, assistência à zaga de Jussara. Muito bem, muito bem. Deixa eu agradecer também a Data System, rapaz, é o nosso provedor lá em Jussara, Rogério Schmidt. Abraço, Data System, é o nosso provedor lá também, sempre apoiando a jornada esportiva da Jussara FM. No campo de jogo, você, Zé Borges. Da seleção. O nosso microfone, vamos, Nenê. Que joga com o Castro. Zé Borges, vou pedir que você aproxime, né? A distância que você foi aí. Tá complicado aqui. Você vai chegando pra cá e pra gente ver onde que a gente vai conseguir te ouvir aí. Vai aí, Zé Borges. Vai, vamos lá, Nenê. A seleção de Chique Chique joga com goleiro Cássio, número 12. Lateral direito, Edmilson, 2. Zagueiro de área pela direita, Zaqueu. Zaqueu, número 3. Quarto zagueiro pela esquerda, Kaique, número 4. E na lateral esquerda, Ronaldo, número 18. No meio-campo, Bebê, número 5, Rony, número 8, Sidney, número 10 e Dudu, número 25. Comando de ataque, o Lucas Panca, número 9 e o Evertinho, o rápido Evertinho, camisa de número 14, Deni. Tá aí a escalação, portanto, da seleção de Chique Chique, a equipe mandante, a equipe da casa, aqui no estádio Elcio Bessa. Seleção de Jussara continua o trabalho de aquecimento ali. A seleção de Chique Chique já foi aí pro vestiário, né? Pra vir pro jogo. Já já a bola vai rolar e você vem comigo, torcedor. Vem comigo porque comigo não tem 0-0. Daqui a pouquinho, você, quando tiver a escala de árbitro aí, Zé Borges, você pode trazer aí. Tudo ok, Dani. Tá ok? Então pode trazer aí a escala de arbitragem, meu irmão. Trabalham na partida de hoje entre Chique Chique e Jussara. Árbitro central, José Roberto. O Tico Velho, Dani. Com assistente de número 1, Edilson Barbosa. Assistente de número 2, Onésio Filho. E o árbitro número 4, o quarto árbitro da mesada, da mesa, Denil Mesário, é o José Carlos. Compondo aqui o quarteto de arbitragem, Denil. Beleza, tá aí o pessoal responsável por conduzir este jogão. Você vem comigo, torcedor. Galera do Facebook, tá chegando por aqui. Bruninho Souza, né? Bora, Denil. Vamos, Bruninho, tamo junto. Bruninho Souza, né? A Joelma Ferreira. Vamos, seleção, trazer mais uma vitória. E Omar Pereira tá aqui. Boa tarde, Denil. O Mauro Filho, mandei um alô aí, rapaz. Abraço, Mauro. Abraço, meu irmão. É o professor Mauro Filho, né? Tá acompanhando aí também a nossa transmissão. Meu irmão Divan diz, Denil, um abraço pra esta turma aí. Germino Neto, Zé Bosco, Cocão, Valdir. Meu amigo Domingo Lateral. Dominguinho Lateral, nosso motorista aí. Dominguinho tá junto e misturado. Jadson Santos por cá também, é o nosso técnico de equipamentos, organizando tudo, ajustando tudo para a qualidade do nosso som chegar até você no rádio, na frequência 104,9, no aplicativo e também no Facebook. 16:58. O trio de arbitragem já ali no campo de jogo. O Tico Véi já está vindo aqui no vestiário. Chamar a seleção de Chique Chique para a bola rolar, né? Seleção de Jussara naquele momento, naquela corrente positiva, aquele momento que antecede aí o início da partida. Vou pedir o Valdir Souza no plantão esportivo para trazer aí a classificação do grupo C, né? Classificação do grupo C, grupo que tem Jussara e Chique Chique, que se enfrentam hoje, e também tem Central e Itaguaçu, que jogaram ontem, né, Valdir?
Boa tarde, Deni. Boa tarde, ouvintes da Jussara FM. É isso, Deni. Então nós temos aí no grupo C, Jussara liderando aí com 9 pontos, 3 vitórias, 9 pontos. Chique Chique está em segundo lugar com 4 pontos, 3 vitórias. Itaguaçu acabou vencendo o Central ontem por 2-0, Deni. Itaguaçu foi a 5 pontos. Central continuou em quarto lugar com 1 ponto, Deni. Beleza, muito bem. Ô, Valdir, você pode trazer já também os resultados de ontem, né? Você trouxe aí os resultados da rodada de ontem. Daqui a pouquinho teve jogo, dois jogos, né? 6 jogos ontem, além de Central e Itaguaçu, tivemos outros jogos. O Valdir vai trazer os resultados dessas partidas de ontem. Tem mais um jogo hoje, né, isso, Valdir? É isso, Deni. Então, ontem aconteceu, né, o jogo entre Lapão e Bonito, onde Bonito acabou vencendo Lapão por 2-0. Presidente Dutra enfrentou São Gabriel. São Gabriel acabou vencendo o Presidente Dutra por 1-0. Irecê versus João Dourado. Irecê venceu João Dourado por 1-0. Central versus Itaguaçu. Itaguaçu bateu Central por 2-0. Barro Alto versus Canarana. O jogo ficou no 0-0. Barra do Mendes versus Ibititá também ficou no empate 1-1. Hoje nós temos América Dourada versus Cafarnaum e Chique Chique versus Jussara. Muito bem, falando, Deni, falando em América Dourada e Cafarnaum, por lá já saiu gol, viu, Deni? Por lá, América Dourada abriu o placar, 1 para América Dourada, 0 para Cafarnaum, Deni. O jogo lá começou mais cedo, né? Aqui no estádio Elcio Bessa tem iluminação, por isso que o jogo, a bola vai rolar às 17 horas, né? Daqui a pouquinho, né? Já estamos aí no horário da bola rolar. Seleção de Jussara no campo de jogo, a seleção de Chique Chique ainda no vestiário. Deixa eu mandar um abraço aqui, rapaz, para o meu primo, o doutor Anderson Alves, né? Odontologista aí. Abraço. Doutor Anderson Alves, que está abrindo o seu consultório, a sua clínica aqui na cidade de Chique Chique, né? Odonto Prime aqui em Chique Chique, na rua Coronel Manuel Teixeira, número 31, centro aqui em Chique Chique, em frente ao Bradesco. Procure aí o consultório Odonto Prime do doutor Anderson Alves. Abraço, Anderson, está aqui no estádio Elcio Bessa. Alô, prima Valéria também está acompanhando aí essa galera torcendo pela seleção de Jussara neste jogão. Vem comigo, torcedor, porque comigo não tem 0-0. Zé, no campo de jogo aí, Zé, qual é o clima da seleção de Jussara aí? Como é que tá essa rapaziada para ir pro campo de jogo, Zé? Olha, Deni, a galera tá aqui posando para fotos aqui com o técnico Ju, com a comissão técnica toda aqui, com alguém da comissão organizadora da Secretaria de Esportes. E mais alguns aqui, tá fazendo aquela foto oficial, Deni, mas a equipe está pronta para essa partida frente à equipe de Chique Chique no estádio Elcio Bessa, Deni. A equipe de Jussara com apenas uma mudança, como frisamos durante a escalação inicial, a equipe está sem o lateral direito, o Thor, e será substituído pelo jovem Wallace. Muito bem, Zé Borges, vou te pedir, enquanto quando não estiver usando o microfone, Zé, desliga para economizar a bateria. Como tu tá do outro lado do campo aí, se a bateria acabar, tu vai ficar na mão, tá bom, meu irmão? Então, sempre que você não estiver usando o microfone, desliga para economizar a bateria. A gente tem bateria reserva aqui, mas vai ter que atravessar o campo, né? E com a bola rolando, vai ser complicado, Deni, fazer isso, né? Fala, Germino. Deni, mandar um abraço para Pereira, meu amigo Pereira, que é daqui da cidade Chique, que está nos acompanhando lá em São Miguel Paulista, na cidade de São Paulo. Também o nosso amigo Tinho, que também é daqui da cidade de Chique Chique, está lá em São Paulo também assistindo. Deni, deposita muita, muita confiança nesse jovem Wallace, viu? Esse jovem Wallace, que é um lateral que tem fôlego, é jovem, e Jussara precisa explorar os laterais, precisa ir ali de fundo para que a bola chegue com qualidade a Léo Garrote, que é grande finalizador, Deni. No Facebook, o Carlos Silva está por aqui, o Jefinho Bispo, o Jefferson Bispo, né? Boa tarde, tô aqui vendo o jogo. Adriel Nunes, bora, vamos, Jussara. O Manuel Paulino também, Linda Lopes. Boa tarde, Deni, torcendo pela seleção de Jussara de Lauro de Freitas. Beijo, Linda Lopes. Obrigado pela audiência, viu? O Lucas Rocha está informando aqui que o jogo está 2 para América Dourada, 1 para Cafarnaum. O Vanielson Souza está dizendo que vai ser 2-0, Jussara. Belezinho também chegando por aqui. Compartilha a galera do Facebook para chegar cada vez mais pessoas. Deni, deixa eu mandar um abraço para o meu primo Giliardi. Giliardi está lá em Uberlândia, Minas Gerais, acompanhando a Jussara FM na torcida pela nossa seleção. Abraço também para o Afonso Amanso, Afonso da Barraca Dois Irmãos, está lá em Caruaru, acompanhando ele, que é cidadão lá de Caruaru, é cidadão jussarense e é também cidadão chique-chiquense, Afonso Amanso da Barraca Dois Irmãos. Vai você, Zé. Gol! Lá está
da seleção do Sábio que deve adotar enfrentar essa forte equipe de Chique Chique aqui jogando hoje nos seus domínios. Boa tarde. Boa tarde, Zé, e aqui a todos da Jussara FM. Bom, sabemos da dificuldade que vai ser o jogo aqui hoje. Vamos procurar ao máximo entender o jogo deles, cautela, bola no chão, trabalhar bem a posse de bola para que possamos sair daqui com resultado positivo. Com resultado positivo aqui, com certeza, já estaremos classificados para a próxima fase. Obrigado, Pedro Denis. É um dos meio-campos da equipe jussarense, destaque nessa competição, Denis. Tudo pronto, a arbitragem está conversando ali no meio. Daqui a pouco, os dois capitães. A equipe de Jussara com seu capitão, o Ninho, número 4. E a equipe de Chique Chique, Denis, a escolha, porque eles vêm mudando sempre aí de capitão. Então, a gente aguarda quem vai ser realmente o capitão da seleção de Chique Chique, Denis. Tá certo. Daqui a pouquinho eu quero saber do Cocão. O Ítalo volta no gol de Jussara, veterano Ítalo, experiente. Eu quero saber a opinião do Cocão, o peso do Ítalo aí, atuando no gol da nossa seleção. Wilson Almeida tá por aqui. Vamos, Jussara. 2-0. Abraço a todos. Tô ligado. A Vânia Barbosa. Boa sorte a todos os jogadores, em especial pro meu filho Alas. Renato Brial tá dizendo que vai ser 3-2 pra nós, né? Francinei de Santos. Boa tarde, Deni. Estou acompanhando aqui de Recife. Sua mãe de Kelvin, na torcida pelo filhão aí, né? Cauane Santos. Boa tarde, Deni. Sou o John John. É o John John, rapaz. Vocalista da banda Capa de Cangaia. Boa sorte para nossa seleção. Hoje 2-0. O Bobinho Santos diz, torcendo para Chique Chique. 2-0, tá? Torcendo para Chique Chique. José Renan, Renan Brial, né? Eles, boa tarde, Deni. Hoje não pude estar presente, mas tenho certeza que nossa seleção vai trazer bom resultado da classificação. Diego Santos por cá. Boa tarde, meu grande Deni. 3-1 pra nós. Bora. Cocão, o Ítalo volta ao gol, né? Aí depois de ter desfalcado no último jogo, é importante ter a experiência e o talento do Ítalo defendendo a nossa meta, né, Cocão? Sem dúvida, com essa vinda de Ítalo para o gol novamente, a seleção de Jussara só tende a ganhar. O currículo de Ítalo, ele dispensa comentário. Vale a pena ressaltar que na campanha de Jussara em Copa do Feijão, que foi no ano de 2000, o defensor era Ítalo. Então, apesar desse cara, continua vestindo a garra, a seleção, o amor, o patriotismo por nossa cidade. É um cara ímpar, é um cara de respeito, é um cara que certamente agrega demais para a seleção de Jussara quanto à sua experiência, Denis Carvalho. Muito bem, beleza, a bola vai rolar, o trio de arbitragem ali no centro do campo, agora aquele momento final, seleção de Chique Chique já no campo de jogo, vai estar à esquerda do seu monitor aí, à esquerda aqui da cabine 2 do estádio Elcio Bessa, a seleção de Chique Chique com a sua camisa mesclada aí na cor preta e azul, seu uniforme predominantemente preto, a seleção de Jussara, minha direita, à direita do seu monitor, vai jogar toda de branco com detalhes em vermelha, a seleção de Jussara buscando aí manter os 100% de aproveitamento na competição, é a única seleção que venceu os três jogos até agora na Copa Territorial TV Diamante. Vem comigo, torcedor, no Facebook. O Freitas tá dizendo Jussara 2, Chique Chique 1, tá na torcida aí. O Diego Santos, boa tarde, meu grande amigo Deni, 3-1, bora, tá na torcida aí. Renivan Ernesto, boa tarde, Deni, estamos aqui na torcida pela seleção de Jussara. Ele está lá em Campinas, São Paulo. O Renan Brial está dizendo que vai ser 2-1 para a gente. O Rob Júnior, boa tarde, Deni. Abraço. É o Rob Júnior acompanhando aí no Facebook. O árbitro Tico Velho está ali no centro do gramado. Não tem tanta aquela preocupação com o atraso do jogo, porque tem iluminação, né? Tem iluminação. Então, portanto, tá tudo tranquilo, tá tudo nos conforme aí. Deixa eu abraçar o pessoal que está acompanhando na frequência 104,9. Você aí na nossa querida cidade de Jussara, você aí nos povoados do nosso município, também dos municípios vizinhos, onde a nossa transmissão está chegando. Fala, Zé. Olha, detalhe aqui, quanto à camisa do goleiro Ítalo. Não sei se está sendo verificado agora pelo árbitro de número 4 aqui, o mesário, o quarto árbitro, mas poderia ter verificado isso antes, porque é muito parecida pelas costas com a arbitragem. Com o quarteto de arbitragem, Denê. Digo mais, Zé Borges, a camisa do goleiro de Chique Chique parece muito com o uniforme dos jogadores. Também, né, Denê? Isso preocupa mais do que essa questão do Ítalo com os árbitros, até porque é mais tranquila essa camisa do goleiro confundir com a do árbitro. Agora, é verdade. O goleiro de Chique Chique me parece, né, aqui no visual, que se confunde muito mais com seus atletas, mas enfim, o Tico Velho me parece que entendeu que tá tudo tranquilo, tudo beleza. Tá ali fazendo agora aquele momento do sorteio. O capitão Ninho da seleção de Jussara parece que ganhou ali no sorteio, optou por fazer a mudança de campo aí, né, Zé Borges? Isso, o Ninho ganhou, Denê, escolheu
jogar aqui do lado direito do banco de reserva, do lado esquerdo da tribuna da Jussara FM e das outras emissoras de rádio também aqui em Chique Chique, Denis. O capitão da equipe de Chique Chique foi o Rony, né? O Rony, eles alternam aqui. Hoje o Rony, camisa de número 8. Portanto, o Rony é o capitão aí da seleção de Chique Chique, camisa 8. Aí foi o capitão que fez o sorteio. Galera no Facebook, o Ramalho Damasceno, hoje vai ter gol do Diogo, tá torcendo aí. Celestino Ferreira também acompanhando, tá por cá. Vem comigo, torcedor. Vai rolar a bola e comigo não tem 0-0. Vai compartilhando a nossa live para chegar a cada vez mais pessoas. O Tico Velho confere ali os últimos detalhes. É o José Roberto Tico Velho, o árbitro do jogo. A bola vai rolar e você vai acompanhar nas emoções da Jussara FM. A bola de pé em pé, e o povo grita, é olé, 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 e o povo grita, é olé, olé, olé. A emoção de estar com você. 104,9. Denis Carvalho, o nosso camisa 10. Comigo não tem 0-0, torcedor. Depois da saída, a seleção de Jussara buscava o campo de ataque. Tem falta ali na intermediária, tá no chão, falta em cima do Diogo, né, Zé Borges? Isso, Diogo passava na velocidade. No camisa número 5, Bebê, falta que favorece a equipe Jussara. Ali na partida intermediária do lado direito, Adelson na bola, Dani. O Adelson quem vai fazer o levantamento ali, apenas um homem na barreira, ele tá ajeitando, parece que vai mandar lá na área, no comecinho de jogo, primeiro minuto de jogo, aqui no estádio, é o Silberto. O Adelson tá autorizado, fez o levantamento na entrada da área, afastou de cabeça a defesa de Chique Chique, vai chegar lá com a camisa 9, que é o Lucas Panca, fez o domínio, deu passe pro Sidney, ele busca aqui pela direita, já com o camisa 18, buscando a jogada com o Ronaldo. Ele jogou de zagueiro lá em Jussara, tá na lateral esquerda, e o Ronaldo deu passe e o Diogo chegou atrasado, fez a falta no campo de ataque, falta que favorece a equipe de Chique Chique. Rony Reis está assistindo de Araquariama, São Paulo, abraço, tá aí na sintonia. Já bateu o Sidney, buscando ali o levantamento, afastou a zaga, tá viva na área, no Lucas Panca na tentativa, afastou o Danilo de cabeça, sobra lá com o Felipe, lateral esquerdo, deu passe pro Walter, de novo com o Felipe por elevação, vai chegar no Tuchê, ali na linha divisória, trouxe pra cima do Edmilson, afastou a defesa de Chique Chique, mandando pela linha lateral. O público melhorou bastante, né, Germino, aqui no estádio? Melhorou, Denis, melhorou, inclusive o público de Jussara, que fez questão de acompanhar em massa a seleção de Jussara, Denis. Tentava a jogadinha lá o Felipe, tá no chão, falta ali na linha divisória, o Tico vem em cima do lance, marcou falta pra Jussara. O Wilken Clara, é o Binho, tá acompanhando, o Rob Júnior tá dizendo, Denis Carvalho, o juiz é Tico Véi, ele mesmo, viu? Sivaldo Cândido, boa tarde, estou aqui, vai ser 2-0 pra Jussara, ele tá acompanhando lá em São Paulo. Vem Jussara, o Tuchê desenrola, bate, joga de ladinho com o Walter, o Ligeirinho botou na frente, vem pra dentro da área, adiantou demais, veio a proteção, afastou a zaga, escanteio, né, Zé Borges? Jogada do Walter na velocidade pelo lado esquerdo, buscando a linha de fundo, chegou a zaga, mandou para escanteio, escanteio que favorece a equipe jussarense do lado esquerdo de ataque. Lá vai o camisa de número 5, Adelso, feito na bola, né? Esse escanteio do Adelson no último jogo contra Itaguaçu deu lucro, deu canja. Ele bate lá com o pé direito, movimentação na área, pelotão ofensivo da seleção de Jussara, bateu fechadinho no primeiro pau, exagerou na dose, mandou direto pra fora, né, Zé Borges? Bateu fraco, com muita curva, mas a bola não chegou ao destino, Denis. Tiro de meta que foi cobrado pela equipe de Chique Chique, em nome de Data System. César Barbearia tá precisando dar um trato no seu visual. César Barbearia na rua Manuel Novaes, em Jussara. Chique Chique tenta a jogada no campo de ataque, o Ronaldo tirou cruzamento, bateu no Alas, tá viva, o Ítalo vai sair ali pra evitar o escanteio e ficar com ela, goleirão da seleção de Jussara. Bar do Zé Pedral, quer ficar beleza, quer ficar legal? Tome uma no bar do Zé Pedral, na Praça Máximo Guedes, em Jussara. Reposição de bola com o Ítalo, Diogo tentou de cabeça, resvalou, vai sobrar lá na linha de zaga com o Zaqueu, o zagueirão tentou jogada lá na frente, quem domina é o camisa 14, Evertinho, ele que fez o gol lá em Jussara, gol de pênalti, o gol único lá de Chique Chique no 3-1, vitória de Jussara no jogo de ida. Lateral quem bate lá, o Edmilson, aproximou o Dudu, camisa 25, fez o giro, é bom jogador, carimpa,
sassaricou pra lá, pra cá, já ficou sem a bola, roubou ali, o Lailton deu o passe errado, vem o Sidney no grande círculo, domina com o pé direito, desenrola, bate, joga de ladinho com o Ronaldo, o lateral domina, cara crachá, olho no olho com o Alas, deu tapa, passou, adiantou demais, saiu pela lateral, reposição de bola pra Jussara, aqui no estádio Elcio Bessa, 4 minutos jogados no primeiro tempo. Germino, já deu pra perceber o que do jogo até agora? Isso, a equipe de Chique-Chique vai buscar mais o jogo nos 15 minutos iniciais, mas é uma equipe respeitando a outra, cada equipe sabe a qualidade de cada uma. A seleção de Jussara tenta sair no campo de defesa, bom passe do Alas pro Diogo na canhotinha, tentou o Léo Garrote, ele tava atrasado, bobeou a zaga, vai lá o Zaqueu pra consertar, sair jogando ali com o seu companheiro de zaga que é o Kaique, o Ronaldo domina o lateral esquerdo, o Diogo chegou ali, fez a falta em cima dele, marcou Tico Velho, falta pra Chique-Chique, Motociclo Carvalho, peças, acessórios e serviços para motos na Praça Maria Mendes, em frente ao posto de saúde Mãe Milu, em Jussara. Chique-Chique toca a bola no campo de defesa, ali com o camisa 8, que é o Rony, capitão da equipe. Chega lá com o Zaqueu, o zagueiro domina, aproximação lá com o camisa 5, que é o jogador Dudu, é o bebê, né, camisa 5. Chique-Chique já tenta no campo de ataque, tirou cruzamento lá na direita, teve desvio, é escanteio, né, Zé? Vixe! Que o Dudu na bola, Daniel. O Dudu é um grande jogador, foi o destaque lá na vitória de Chique-Chique frente à equipe centralense na última rodada, Daniel. Ele bate lá pela direita, vai bater com o pé direito, o Dudu tá ali, 5 homens na área no ataque de Chique-Chique, vem bola aérea, fez o levantamento, afastou de cabeça o Lailton, sobra do Sidney na entrada da área, voltou a jogada lá com o Dudu, trouxe pro pé canhoto, bateu pro gol, o Ítalo pegou, ela quicou sem perigo, o goleiro Ítalo com tranquilidade, agasalhou. Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Jussara, ao lado do homem do campo, ao lado do povo jussarense. Posse de bola com Jussara no campo de defesa, o Adelson pro Lailton, tá recuado pro Felipe, achou o Walter na linha divisória, dominou, fez o giro, deu passe errado, sobra lá com o Bebê, bom passe pro Sidney, fez o giro na primeira e habilidoso, agora pro Dudu, deu passe ali pro Bebê, fez o domínio, fez o giro, boa jogada, achou o Edmilson, lateral domina, diminuiu a marcação, o Felipe tabelou com o Dudu, tentou a jogada, vem o Adelson na recuperação, fez a proteção ali próximo à bandeirinha de escanteio, deu passe pro Ninho, escorregou, mas recuperou a jogada de novo pro Adelson, achou bom passe pro Diogo, sai jogando bem, toca bem a bola, seleção de Jussara pro Tuchê, fez o domínio, marcação do Sidney, carrinho pra cima do Tuchê, triplicou a marcação pra cima dele, vontade danada da seleção de Chique-Chique, vibrando ali o Bebê no desarme, né, Zé Borges? Ele chuta a bola contra o jogador, ganhando a equipe de Chique-Chique, luta muito, está fim de jogo, Dani. Gabriel Rocha tá aqui, tá dizendo que vai ser 2-1, para Jussara, tá torcendo aí pela nossa seleção, Francisco Neto, valeu Deni Carvalho, abraço Neto, abraço Soledade, rapaz, pessoal da diretoria aí da Jussara FM, também nos dando suporte para que a gente faça as nossas jornadas esportivas, tentativa de lançamento lá com o Walter, a bola se perdeu pela linha lateral, 7 minutos jogados no primeiro tempo, Cocão, nosso comentarista Cocão aí, o que é que você viu do jogo até agora, Cocão? Eu vejo um Chique estudando mais a seta diferente do que a no nosso estádio, né? Nesse primeiro momento, Chique-Chique, e Chique-Chique recebeu um sinal. Tá picotando o teu microfone aí, Cocão, acho uma posição melhor aí, né? Pra gente ouvir direitinho, viu? A posse de bola tá lá com o goleiro Cássio pela seleção de Chique-Chique, achou aqui o Ronaldo, lateral domina, tem espaço, o Tuchê vai chegar na marcação, voltou a jogada ali com o Bebê, o camisa 8 ali jogando. Na verdade, o camisa 8 é o Rony, né? Deu passe lá na linha de zaga pro Kaique, o zagueiro de novo aqui pro Rony, camisa 8. Agora sim, o Bebê na linha divisória dominou, desenrola, bate, joga de ladinho com o Zaqueu. Tá avançada a zaga de Chique-Chique pro Sidney, já no campo de ataque. Tentou lançamento, a bola ficou longa. Vai sair o Ítalo para fazer a defesa. O nosso goleirão, experiente goleiro da seleção de Jussara, Gil Silva. Tá aqui Ana Clara Costa Ribeiro. Hoje, Jussara vai ganhar. Fala, Zé Borges. A princípio, foi nos dado a escalação do Zaqueu número 3, mas ele está, esse da bola agora com a camisa de número 13, Denis.
13, Zaqueu, portanto. Beleza, Zé Borges. Pedi pro Valdir corrigir aqui, só pra gente não confundir a numeração aí. Zaqueu, camisa 13, ele que faz dupla de zaga com Kaique ali na seleção de Chique Chique. Jussara vem com o Felipe. Bom lançamento pro Léo Garrote. Dominou bem na canhotinha. Teve que girar, perdeu tempo. Agora achou o Alas, o lateral. Protegeu. É pra lá, meu garoto. É pra lá, meu garoto. Fez o giro, amartou, apertou a marcação pra cima do o Alas. Ele perdeu na primeira, recuperou na segunda pro Adelson. Bateu na defesa, a bola perigosa, vai sobrar lá com o Danilo. Zagueiro deu passe pro Diogo, na fogueira pro Lailton, ficou brigado ali. O Lailton ficou no chão, na linha divisória, o Arthur Tico Véi marcou falta em cima dele. 0-0, 9 minutos jogados no primeiro tempo. 0 pra Chique Chique, 0 pra seleção de Jussara. O Lailton tá caído ali no grande círculo, e o jogo tá parado. A Maria Guiar, boa tarde, Deni. Um abraço pra vocês, Zé Borges. Passando para desejar uma boa sorte à nossa seleção. Deni, manda um alô para nós aqui na Fazenda Mundo Novo, que estamos ligadinhos na torcida. Abraço para todos vocês aí, viu? Diego Coco, Deni, estamos aqui na Fazenda ouvindo 3-1 para Jussara, tá na torcida. Gil Silva, Gisele aqui de Camaçari acompanhando Minha Terrinha jogando na torcida. Beijo, Gisele, tá lá em Camaçari na torcida pela nossa seleção. Germino, como é que tá do jogo? O Ju disse que é aquela estratégia, é, de segurar no primeiro momento. Você percebe isso? A seleção de Jussara tá mais atrás, estudando o adversário, ou tem que atacar mais, Germino? Tem que atacar mais. Tá puxando o Chique Chique pro seu campo de defesa e isso é perigoso. Deni, uma atração à parte. Lançamento do Ronaldo buscando lá o Lucas Panca. A bola ficou longa, segurou o Ítalo. Vai você, Germino. Uma atração à parte é o árbitro, viu? O Tico Velho. É, cada falta que ele marca é um show, viu? É uma atração a mais aqui nesse espetáculo de jogo, Deni. Tico Velho flutua em campo, né, rapaz? Ele tá sempre em cima da jogada. Vem lá pela direita buscando o Chique Chique na jogadinha. Onde ele tá lá, Germino? O Tico Velho quase atropelou a galera, marcou falta aí, né, Zé Bosch? Falta perigosa. Falta. Felipe de Jussara em cima do Edmilson, seleção de Chique Chique. Falta aqui, é o mini corner, Deni, mini escanteio, perigosíssimo. O camisa 25 tá dentro. Pro meio campo aqui, o Rony, né, o camisa, aliás, o camisa 18 dele, da equipe de que é o Ronaldo, tocou de caneta, vai chuveirinho na área, em nome de Premoldados Martins. É um mini escanteio ali, dois na barreira de Jussara, vem bola perigosa, o Ronaldo vai bater com a perna canhota, rolou pro Dudu na entrada da área, dominou, cortou pra direita, bateu pro gol, foi prensado, tá viva lá, afastou agora o Danilo, deu um bico mandando, ela não saiu, foi lá o Ronaldo, tá enviazado pelo lado direito, o canhotinho, pra lá, pra cá, tá no chão, é falta, mais um em cima dele, né, Zé Borges? Dessa feito, chegou, a falta! Pela esquerda, o Ronaldo que está aqui, dando uma investida pelo lado esquerdo. Falta que será cobrada pelo lateral esquerdo da equipe de Chique Chique. De 0-0 em nome de Nossos O Cleone Santana, boa tarde, Deni. 2-0 para Jussara, acompanhando aqui de São Paulo. Vamos que vamos. Deraldina Almeida também na sintonia. Falta perigosa, agora vai três homens lá. O Ítalo pediu três na barreira. Quem bate de novo com a canhota é o Ronaldo. Vem bola fechada na primeira trave. Afastou ali, providencial. O Adelso Ítalo saiu atabalhoado. Tá viva a bola. Sobra de Chique Chique. Tentou o cruzamento. Lucas Panca na entrada da área. Cara crachá, olho no olho com o Lailton. Fez bem a leitura da jogada do Lailton e desarmou o Lucas Panca. Ganhou tiro de meta, né, Zé Borges? Tiro de meta. Bola bateu no Lucas Panco. Saiu pela linha de fundo. Segue 0-0 em nome de Data System. A internet da região de Irecedri. No plantão esportivo, o Valdir Souza acompanhando aí o outro jogo da tarde. Se tiver atualização, vai trazendo aí, viu, Valdir? Se tiver atualização, se tiver gol aí, é só chamar. Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Jussara, ao lado do homem do campo, ao lado do povo jussarense, apoiando a jornada esportiva da sua 104,9. Jussara tentava lá, não deu em bola o Léo Garrote. Vem de novo o Chique Chique, o Sidney tirou o levantamento pro Everti dentro da área, dominou, cara crachá, olho no olho com o Ninho, pra lá, pra cá, passou, cruzamento, bateu na zaga, voltou pra ele, na dividida é escanteio, né, Zé Borges? Escanteio, bom lançamento do Sidney buscando o Everti na ponta esquerda, ele fez duas tentativas, as duas tentativas bateu na zaga, bateram na zaga, foi pela linha de fundo, escanteio que será cobrado pelo Dudu do lado esquerdo,
perna trocada. Premoldados Martins informa. 0 a 0, 13 minutos no primeiro tempo. Escanteio batido, vem na segunda trave. Afastou de cabeça o Danilo. Vai sobrar com o Ronaldo, tá lá pela direita. O lateral dominou com a canhotinha. Tirou, cruzamento perigoso. Afastou o Odelso. Jogada boa do Odelso, era bola perigosa. Sobra do Tuchê, pode ter um bom contra-ataque. Lançamento pro Walter, o ligeirinho. Estragou a brincadeira dele, o bandeirinha do lado de cá. Marcou impedimento do Walter, tava na banheira. O ligeirinho V13 da seleção de Jussara. Motociclo Carvalho, peças, acessórios e serviços para motos. Na Praça Maria Mendes, em frente ao posto de saúde Mãe Milu, na cidade de Jussara. Chique Chique tenta a jogada de novo. O Ronaldo participa muito do jogo, lateral esquerdo. Deu passe lá na linha de zaga pro Zaqueu, o camisa 13. Abre os braços, pede aproximação. Ficou difícil para ele. Agora desenrola, bate, joga de ladinho com o Edmilson. O lateral direito domina. Tem a marcação do Walter. Bom passe ali no meio pro Rony, o capitão, pro Zaqueu, pro seu parceiro de zaga, o Kaique. Grandalhão com a perna canhota. Deu passe pro Ronaldo. Tem espaço lateral. Vem com a bola. Aproximação do Rony com o pé direito. Deu passe pro Bebê. Chegando na intermediária. Toca bem a bola. Chique Chique pro Lucas. Panca na entrada da área. Bateu mascado. Pegou o Ítalo. Ele errou o chute, mas estava livre, né, Zé Borges? Tava livre. No bate e rebate ali. A bola sobrou pro Lucas Panca. Camisa 9. Ele mandou. A bola não pegou bem. Denil, Ítalo bem colocado. Defendeu. Em nome de Data System 0-0. Jussara domina a posse de bola. O Alas foi apertado na marcação. Sobra do Tuchê. Protegeu. Deu passe pro Alas. Jogou em cima do Evertinho. Voltou pra ele. Apertou o Evertinho. Vai o Ninho pra dar um chutão. Zagueiro. Mandar lá no ataque. Brigou o Diogo. Não deu em bola. Afasta o Kaique. A bola tá viva. O Ninho de cabeça. Bate e volta. Sobra com o Edmilson. Lateral tá aqui centralizado. Pro seu o outro lateral, o canhoto. O Ronaldo com a perna canhota. Deu passe pro Sidney. No grande círculo. Dominou. Busca a posição dos companheiros. De novo pro Ronaldo. Passou o lateral. Vai tirar cruzamento. A bola é boa. Fechada. Afastou o Ninho. Bola perigosa. Ele mandou pra escanteio, Zé. Cruzamento do Ronaldo pela esquerda. A bola quicou na grama. Tentando enganar o zagueiro Ninho. Que chegou firme. Botou pela linha de fundo. Escanteio que favorece a equipe de Chique Chique. Na bola sempre o Dudu. Camisa 25. Em nome de Premoldados Martins. Tem mais um escanteio. O Dudu ali. Vai bater curtinho. Aproximou o Ronaldo. Já recebeu. Tirou cruzamento fechadinho. O Ítalo saiu de soco. Afastou. Sobra do Diogo. Raspou de cabeça. Vai brigar o Walter. Melhor o Ronaldo. Chegou primeiro para fazer o recuo de bola. Cocão, nós temos 16 jogados. Seleção de Jussara não consegue chegar no ataque, né, Cocão? É, na verdade, nesse instante, a seleção de Chique Chique pressiona o Jussara no seu campo de ataque. Mas eu vejo isso pelo lado bom. Se o meio de campo de Jussara praticamente está ficando um zagueiro na marcação, se o Jussara se aproveita, o meio atacante que é muito veloz. Agora jogada lá na tentativa, Jussara ganha arremesso lateral já no campo de ataque. E o Tinho Alecrim, alô Tinho, ele diz: boa tarde, Denis. Jussara 3-1, tá confiante aí na vitória. O Braulio Oliveira, Denis, vai dar 2-1 pra Jussara. Muito bem, vem lá a tentativa. O Léo Garrote brigou, ganhou do Edmilson. O Edmilson se recuperou, deu passe lá pro Bebê. Tentativa com o Sidney, dominou o Sidney, que foi jogador profissional, rodado, veterano, experiente. Desenrola, bate, joga de ladinho com o Ronaldo, camisa 18, na canhota, é habilidoso. Aproximação do Dudu. Tentou o passe o Rony. A bola ficou longa. Afastou o Felipe. De cabeça domina o Lailton. Segura a bola. Jussara tenta ficar um pouco com a posse de bola. Bom passe pro Diogo, pro Tuchê. Ficou espetada. Achou um bolão pro Léo Garrote. O centroavante domina com a canhota. Pro Walter, tá aqui pela direita. O V13 dominou. Cara a crachá. Olho no olho com o Kaique. Fechadinho pro Diogo. Desviou. Salvou o Cássio. Voltou pro Diogo. Pro Lailton. Testou pra fora. Perdeu uma chance incrível. Lailton estava livre, ele não conseguiu direcionar para o gol. Finalmente Jussara chegou com perigo, Zé Borges. Seu Diogo ficou. O jogador, goleiro, fez um. Voltou pela linha de fundo. Na sequência, o Lailton recebeu o cruzamento e cabeceou fora do gol, perdendo uma boa oportunidade. Segue 0-0 em nome de Poços Artesianos RL. Vem a seleção de Chique Chique tentando a jogada
O Dudu é bom jogador, deu passe, a bola ficou espetada. O Alas primeiro mandou pela linha lateral. Germino, 18 minutos jogados. Se a gente lembrar do jogo de ida, Germino, a seleção de Jussara começou mais ou menos assim, né? Sem a posse de bola. E aí depois foi ganhando confiança e terminou com o resultado de vitória. Já fala o Germino, porque vem jogadaça do Dudu. Tentou a jogada, canto de carroceria do Adelson. Falta nele, falta perigosa, Zé. Falta do Adelson no Dudu. Por trás, o Tico vem em cima do lance e marcou. Ali na entrada da área, Deni. Bem, meio que escanteio ali. O Sidney pega a bola. Falta perigosa que favorece a equipe de Chique Chique. Mas segue 0-0 em nome de Premoldados Martins. Já o Germino fala, né, dessa coincidência, pelo menos até agora, do estilo de jogo, no jogo de ida e o jogo de agora. Tem falta perigosa ali a seleção de Chique Chique na marca de 19 jogados no primeiro tempo. Busca abrir o placar aqui no estádio Elcio Bessa. O Sidney está posicionado ali a 4 passos da linha lateral da grande área, né? A bola pode vir. Um cruzamento, pode bater direto. Tem dois ali na barreira. O Tico Velho vai autorizar. Tá autorizado, bateu, passou por todo mundo. Desviou, quase gol contra. Pessoal pediu pênalti, o Ítalo pegou. Jogada perigosa, o Ítalo reposicionou rápido com o Diogo. Esticou pro Lailta, a bola ficou longa. Vai chegar primeiro lá o Bebê para fazer o recuo com o goleiro Cássio. Germino, por enquanto é essa coincidência. Esperemos que a seleção de Jussara deslanche a partir de agora, né? É o que se espera de uma seleção com a qualidade da seleção de Jussara. 3 jogos, 3 vitórias, é perigoso? É, mas a seleção Chique-Chique tem que saber também que Jussara tem um ataque veloz, principalmente com o V13. E Chique-Chique de novo, a virada de bola do Ronaldo, exagerou na dose lá pro outro lateral, ele virou da canhota pra direita, não deu pro Edmilson, a bola saiu em arremesso pra Jussara. Reinivaldo Nunes, estamos aqui em Ribeirão Preto, São Paulo, de olho no jogo. Jussara 2, Chique-Chique 0, ele tá torcendo aí, né? O Isando Santos, dizendo que vai ser 1-0 pra Jussara, tá acompanhando. Juvenilson Alves, Tinha está no banco e o que está é o que está fazendo a diferença e ainda está no banco, é o que está dizendo aí o Juvenilson Alves. O Rony Reis assistindo daqui de Araquariguama, São Paulo, na torcida aí também, acompanhando a jornada esportiva da Jussara FM. Seleção de Jussara chega no campo de ataque com o Alas, o lateral aproximou o Diogo, tocou, boa finta, deixou na saudade o Dudu, fez a jogada, era o Rony quem ficou na saudade, agora com o Alas, cruzou rasteiro, a desvio da zaga, jogada boa, ia chegar no V13 e a zaga afastou, escanteio, Zé Borges. Uma boa jogada do ataque jussarense pela direita, o Wallace, mas cruzou a bola rasteira de chegar no ataque, chegou o Zaqueu, mandou pela linha de fundo, escanteio que favorece a equipe jussarense. Direito! 20 minutos jogados, vem a cobrança com o Diogo na canhotinha, no escanteio, quem sabe no escanteio, bateu fechado na primeira trave, afastou a zaga, a bola vai ficar viva aqui, sobra do Wallace, de novo desenrola, bate com o Diogo lá na canhota, com o pé direito, tirou o cruzamento, veio o Cássio e pegou firme o goleiro da seleção de Chique Chique, tenta ligar rápido com o Lucas Panca, no desvio do Ninho, vai sobrar lá com o Everton, domina com o pé direito, bateu no Felipe, sobra do Odelson, canto de carroceria ali, ganhou do jogador Dudu e agora tá no chão ali o Adelson, chegou ali fazendo a falta em cima dele, o Lucas Panca, falta que o árbitro Tico Velho marcou. O pessoal acompanhando aqui a nossa transmissão, a jornada esportiva, o Netinho Rodrigues tá por aqui, estamos por aqui torcendo, abraço Netinho, Netinho Design, alô Netinho, alô NI Net, Netinho e DJ Ita, internet móvel ilimitada na cidade de Jussara. Adriel Nunes, bora Jussara, 2-1, 2-0, né, tá dizendo que vai ter um gol do Diogo. A Carla Silva, boa tarde Denito, em São Paulo, torcendo para a seleção de Jussara. Na Dona Oliveira, boa tarde meu amigo, torcendo para a seleção de Jussara. Jogo tá parado ainda, Zé Borges? Parado, Denis. Foi jogada a bola para fora, o outro jogou em seguida e ficaram sem bola lá no meio campo. Esquentou, o negócio ali, a chapa ali, Denis. Cartão amarelo pro Danilo e pro Lucas Panca. Amarelo ali, estão carimbados ali, o zagueiro Danilo da seleção de Jussara tá fechando o tempo lá, né? Tá fechando o tempo, o Tico Velho amarelou, portanto, o Danilo e amarelou o Lucas Panca. Germino, me parece que a seleção de Jussara sai no prejuízo com esse amarelo, afinal de contas o Danilo é defensor, é zagueiro, né? Com certeza, mas o Lucas cheio de panca, chutou uma bola pra fora. Se o árbitro Tico Velho não queria dar cartão amarelo, pelo menos dava uma advertência verbal, não poderia deixar que isso acontecesse. Jussara sai perdendo sim com esse cartão, até
porque o Danilo é do sistema defensivo e o Panca é atacante. O Sara sai perdendo com esse cartão amarelo, Danilo. Tem que manter a calma, tem que manter a calma o Danilo, porque tá carimbado aí o zagueiro da seleção de Jussara. Vem Jussara com o Alas, deu bom passe pro Diogo, botou na frente, veio na recuperação o Bebê, deu bronca no Ronaldo ali, deu bronca no Sidney, o pessoal que deixou a jogadinha sair aqui pela direita. Arremesso lateral, Alas já bate pro Adelson, camisa 5, vai tentar levantamento fechado, afastou o Zaqueu, a bola fica viva, ali o Dudu, camisa 25, dominou, deu passe, recebeu de volta, fez o giro, é bom jogador na canhota, tentou passe, deu passe errado, queimei ali o jogador, o Alas também deu passe errado no bate e volta, tá um verdadeiro fair play agora, o Adelson deu tratos, a bola na linha divisória, no grande círculo pro Tuchê, tá meio sumido o Tuchê no jogo, camisa 8, deu passe pro V3, ele agora tá aqui pela direita, botou na frente, ganhou do Kaique, fez a proteção, ciscou pra lá, pra cá, já ficou sem a bola o Walter, o Kaique é grandalhão, botou o corpo na frente, deu chute, o Sidney dominou com categoria, o camisa 10 de Chique Chique vai abrir a jogada na direita pro Edmilson, o lateral ainda no campo de defesa, olha a posição dos companheiros, tentou lançamento longo, a bola é boa, buscando o Everton, passou pelo Alas, chegou nele, na entrada da área o Everton pra lá, pra cá, dominou, saiu na primeira, na segunda é Arisco, veio Ninho pra Instagram a brincadeira e mandar pra escanteio, Zé Borges. Boa jogada do Everton pela esquerda, ele saiu de dois jogadores, vai Juninho na cobertura, fez bem a cobertura, mandando a bola pela linha de fundo, escanteio que favorece a equipe de Chique Chique, Sidney de pé trocado na bola, Denis, em nome de Data System, na melhor internet da região. Ótica Carvalho na rua Eurípedes Martiniano, próxima saída para Vila de Recife, Ótica Carvalho, eficiência e qualidade para você. O Sidney vai bater escanteio aqui pela canhota, pelotão aéreo da seleção de Chique Chique lá na área, o Ítalo tá alerta, a defesa de Jussara também tá autorizado, bateu fechado, o Ítalo deu soco na bola, vai sobrar na entrada da área com o Diogo, tem espaço, quem sabe o contra-ataque, capricha Diogo, bom lançamento pro Léo Garrote, ele mandou o V13 partir, ficou impedido, segurou, Léo Garrote na canhota, tentou a virada de bola, não é assim, Léo Garrote, deu de graça pro Zaqueu e o Bebê vai recuar lá com o Cássio, 25 jogados no primeiro tempo, 0 pra Chique Chique, 0 pra seleção de Jussara. Cocão, qual é do jogo, Cocão? Denis, diante da responsabilidade de Chique Chique jogar em casa, ela vai buscar o resultado constantemente, então Jussara tem que se aproveitar disso. O lance mais perigoso de Jussara foi em cima de um contra-ataque da seleção de Chique Chique. Vem Jussara com o Tuchê, fez bom drible, deu passe no grande ciclo pro Adelson, agora passe pro Lailton, seleção de Jussara agora mais posicionada em campo, tenta ficar com a posse de bola pro Walter, passou o Lailton lá na canhota, recebeu, boa bola na entrada da área pro Tuchê, ficou longa demais, veio a proteção e deixou ali pro goleiro Cássio, mas tentou chegar mais uma vez a seleção de Jussara. Misaneu do relógio na Praça JK em Jussara e Mercadinho Avenida, na Avenida Carolina Almeida Lopes. Alô, doutor Misa, acompanhando a nossa jornada esportiva, Chique Chique vem com o Sidney, deu passe pro Lucas Panca, desenrola, dá um passe ali pro Dudu, camisa 25 pro Everton, dominou, escapou dele, veio o Lailton pra desarmar e o árbitro marcou falta do Lailton, marcou jogo perigoso, praticamente na meia lua, que jogada perigosa, Zé Borges. Pois é, Denis, numa matada de bola do Everton, o Lailton veio e cometeu a falta, segundo o árbitro, ele tá dando tiro livre indireto, Denis, dois lances que favorece a equipe de Chique Chique. Tá caído também aqui no lance seguinte, Denis. Caiu o Léo Garrote, que vem sentindo muitas dores, Denis. Tá caído o Léo Garrote, vai ser atendido ali no gramado o artilheiro da seleção de Jussara. Lembrando que tudo sobre a rodada, da quarta rodada da Copa Territorial TV Diamante em especial, tudo que aconteceu neste jogo de hoje aqui, você acompanha amanhã no Esporte 104,9 da Jussara FM, das 13 às 14 horas. Todo mundo ligado. Alô, Liquinho, Açougue Teixeira. As melhores carnes com os melhores preços é com Açougue Teixeira, na Praça Máximo Guedes, ao lado do Correio, em Jussara. A organização é de Liquinho e Adriano. O Léo Garrote continua caído ali sendo atendido. Deixa eu ir no Facebook. Fábio Menezes está por aqui. Vamos, Jussara. O Jefferson Alcântara. Estamos aqui na torcida para Jussara. Um abraço a todos os amigos. O MAB. O MAB está aí acompanhando. Alguém digita o placar aí para o MAB. Confirma aí que tá 0-0, ele que é surdo, mudo, o pessoal vai digitando aí, pediu o Jadson para ir fixando o resultado, Jadson vai fixando aí, Jadson,
o resultado nos comentários pra galera. E acompanhando o Erenilton Souza, diz Deni, quem é o artilheiro de Jussara? É o Léo Garrote, com 3 gols na competição. Ele que foi atendido ali, tá fora de jogo, né, Zé Borges? Tá fora de jogo, Deni, foi atendido. O Tuchê também tá aqui fora de jogo. E foi Tuchê que foi atendido, Deni. O Léo Garrote era o camisa de número 8. Houve uma confusão minha aqui, Deni. Era o Tuchê que foi atendido. Tá fora de jogo. Tiro livre indireto. Sidney na bola, Deni. Sidney na bola. O Dudu também por ali. O Ronaldo tem 3, 4, 5 jogadores na barreira de Jussara. Vem jogadinha ensaiada. O Ronaldo pisou. Dudu bateu. O Ninho diminuiu a distância. Carimbou nele. Sobra de bola com o Evertinho. Ele vem buscar aqui. O Léo Garrote diminui. Bom cruzamento perigoso. Bem o Ninho. O capitão afastou de cabeça. Tava impedido ali o ataque de Chique Chique. E a arbitragem marcou a Carla Silva, Deni. Hoje não tem 0-0. Comigo não tem 0-0. 28 do primeiro tempo, ninguém mexeu no placar aqui no estádio Elcio Bessa em Chique Chique. Boa jogada de Jussara. O Tuchê chega na entrada da área, passadas largas, botou na frente, adiantou demais, se perdeu pela linha de fundo. Chegou a marcação ali e o Tuchê não conseguiu fazer a jogada. O Erenilton está acompanhando aqui, pessoal, todo mundo no Facebook, compartilha, compartilha, meu garoto. Vem Chique Chique com o Evertin, já no campo de ataque, dominou o Alas na marcação, deu passe errado o Evertin, deu no pé do Adelson, de primeira para o Diogo na canhotinha, o filho do Thiago, deu passe de novo para o Adelson, deu um bom passe para o Léo Garrote, está recuado, passou o Alas do lado dele, Léo Garrote domina com a canhota, tem espaço, um bolão para o Alas, vem para dentro da área, pode tirar, bom cruzamento, rolou para o Diogo, perna esquerda, passou aspas. Quase, quase o gol de Jussara. Jogadaça, deu espaço à seleção de Chique Chique. Jussara chegou bem, Zé Borges. Boa jogada do Alas pela direita. Ele bateu para trás. O Diogo chegou com o peito do pé. Bateu forte no canto direito do goleiro Cássio. Mas pela linha de fundo, quase, quase o primeiro gol de Jussara. Em nome do sistema. 30 minutos no primeiro tempo, Germino. Tô sendo otimista demais ou o jogo tá encaminhando para aquilo que foi o jogo de ida? Tá encaminhando, ele tá fazendo uma boa partida a equipe de Jussara. E o que se cobrava muito, como o Cocão sempre cobra, o Asa tá fazendo, tá chegando e tá tocando pro meio da área. Bom jogador, Asa. Vem a seleção de Chique Chique tentando dar a resposta. O Ronaldo recebe o lateral esquerdo. Pode tirar cruzamento. Fez a inversão de jogada lá pro Edmilson na direita. Domina o lateral. Agora tem aproximação. Tirou cruzamento buscando o Lucas Panca. Afastou de cabeça. Vem pro Ronaldo. Domina pro Sidney. Tenta o camisa 10. Trouxe pro pé direito. Pode bater pro gol. Deu passe pro Dudu. Pra lá, pra cá, pra perna canhota. Bateu pro gol. Espalma o Ítalo. A bola vem aqui. Fora da área no canto de carroceria. Alas ganhou ali do Evertinho, deu passe pro Diogo na canhotinha, aí é zona perigosa, pressão 12-8 do Diogo, mas já tava parado o jogo marcando impedimento, né, Zé Borges? Tava, mas no primeiro lance, Nenê, o Dudu pegou de perna direita aqui, trocou de caneta, mandou na esquerda e mandou um balaço, a bola descaiu, o Ítalo bem colocado fez uma grande defesa salvando a seleção de Jussara, que sai jogando agora, Nenê. A Linda Lopes tá na torcida lá em Lauro de Freitas, tá dizendo, bora Jussara, o Rob Júnior tá dizendo, a seleção de Chique já cansou, Deni Carvalho. Vai dar espaço para Jussara. É o que está percebendo aí. O Rob Júnior tem mais uma falta ali no campo de defesa. A seleção de Jussara para bater o árbitro Tico Velho. Marcou ali a infração. Vem comigo, torcedor. 31 jogados no primeiro tempo. As emoções de Chique Chique e Jussara. Você acompanha na sua 104,9. Agradecer mais uma vez ao provedor de internet aqui na cabine 2 do estádio Elcio Bessa, ao XP Telecom, é o provedor de internet que está nos possibilitando aqui hoje levar a nossa transmissão para você, torcedor. Falta vai ser cobrada, o Lailton tentou a esticada buscando o V13, o Zaqueu afastou de cabeça, sobra do Léo Garrote, agasalhou no peito, fez a proteção no canto de carroceria, ele é forte, deu passe pro Tuchê, pro Felipe, saiu bem, linda finta na primeira, na segunda levou na sorte e aí acabaram a brincadeira dele, deu um chutão ali, a defesa de Chique Chique lateral no campo de ataque. Ele pro Felipe bater, fala Zé. Depois.
Segue bola. Já bateu na área, o V13 fez a proteção, pivô, devolveu pro Felipe com o pé direito, ele tirou o cruzamento, não é o bom, afastou o Kaique, a bola fica viva com o Dudu, deu o chutão, deu o lançamento pro Everton, dominou, deu tratos, a bola com categoria, saiu bem do Alas, tentou pro Lucas Panca, veio o Danilo na marcação e ganhou ali na imposição física, saiu bem o zagueirão de Jussara, deu chute pro Léo Garrote, tá voltando do impedimento e a arbitragem marcou, né Zé? Denil, aproveita, manda um alô aí especial para uma galera lá em Jussara, Denil. O pessoal tá na escuta, o pessoal tá vendo o jogo. Trevinho, Diogo e toda a galera lá na Djalma. Benção, Denil! Todo mundo torcendo para a seleção de Jussara. Quem vem é Chique Chique, o Sidney deu passe ali pro Rony, camisa 8, pro Dudu. Tentou a tabela pro Evertinho, a bola é boa na entrada da área. Ele deu nas costas do Luca Panca, que foi para a direita. Ele meteu na esquerda, sobra de bola com o Lailton. Saiu na primeira, adiantou demais, deu bom passe pro Tuchê. Tem espaço na canhota pro Diogo. A jogada é boa no mano a mano. Cara crachá, olho no olho com o Rony. Trouxe pro pé canhoto, bateu pro gol. Exagerou na dose, torto completamente, mandou pela linha de fundo, faltou confiança dele, podia ter ido pra cima, né Zé Borges? Denil, jogo pela direita, ele cortou pra perna esquerda, perna boa, pegou embaixo da bola, bateu forte, longe do gol, segue 0-0, enquanto o goleiro de Chique Chique está caído, sentindo ali, a gente informa em nome de Data System. É, o sol tá indo embora aqui, rapaz, ali pro lado do Rio São Francisco, o sol tá descaindo, a iluminação natural tá indo embora, já deveremos ter, serão acesos aqui os refletores do estádio Elcio Peça em Chique Chique. Fala, Valdir, no plantão esportivo. Olha, Deni, América Dourada vai vencendo o Cafarnaum por 2-1, Deni. Deve estar no finalzinho do jogo lá, Valdir. Final de segundo tempo já, Deni. Fica antenado aí, né, pra você trazer depois o resultado final. O Cássio tá caído lá, tá sentindo o goleiro Chique-Chique, né, Zé? Deni! Ó a parada técnica, Denil, o pessoal tá tomando uma água aqui, eu aproveitei pra tomar junto, meu irmão. Se tratando, meu irmão, aqui nas margens do São Francisco, a temperatura lá em cima, né? O sol tá indo embora, mas o calorão continua judiando aqui na belíssima cidade de Chique-Chique. Deixa eu mandar um abraço mais uma vez ao Afonso Amâncio. É, Afonso Amâncio que tem um carinho imenso pela cidade de Chique-Chique e também pela cidade de Jussara. Ele tá lá em Caruaru, Pernambuco, matando um pouco da saudade, cortando a distância através da nossa transmissão. Fala, Germino. Você falou agora há pouco que o sol tá se pondo e os refletores daqui a pouco acendem. Eu acho que é um desafio a mais para Jussara, porque eu acho que a maioria desses jogadores nunca jogaram sobre a luz de refletores, né? Jogar sobre a luz do sol é uma coisa, sobre a luz de refletores é outra coisa, né, Denis? Ô, Germino, é isso, rapaz. Germino, eu fiquei sabendo, rapaz, que aqui em Chique-Chique depois nós vamos procurar. Tem uma cachaça boa, cachaça Chique-Chique, né? Nós vamos investigar aí. Eu fiquei sabendo que tem uma cachaça boa aqui. Você que gosta da marvada, tem a cachaça Chique-Chique. Diz que o negócio é bom, né? Ela tem lá em Zé Pedral. Zé Pedral outro dia me deu uma amostra, eu tenho lá, mas não provei ainda. Mas diz que o negócio é bom, viu, Germino? Pois diz é, Denis. O negócio é bom. Pois é, pra bom entendedor, minha palavra basta. Não precisa beber essa cachaça que eu já tô mais chique do que nunca. Com peixe assado, rapaz, o negócio fica de primeira qualidade. Jogo reiniciado e já tá parado de novo. Tem falta lá na defesa. A seleção de Jussara, bar do Zé Pedral, quer ficar beleza, quer ficar legal? É, tome uma no bar do Zé Pedral, rapaz, na Praça Márcio Guedes, em Jussara. Lá tem a cachaça Chique-Chique do nosso amigo, no bar do nosso amigo Zé Pedral. Posse de bola com Chique-Chique, o Ronaldo tá centralizado, lateral esquerdo, chegou ali com o Dudu, bateu pro gol e mandou lá na mandioca de Zé de Cleó, né Zé Borges? Pois é, foi boa jogada aqui do lateral direito, Edmilson com o Dudu, bateu forte, a bola subiu muito pela linha de fundo. RL Poços Artesianos informa. O Erenilton Souza tá aqui no Facebook, Jussara vai ser campeã, igual ao meu Mengão, vamos Jussara, é o que tá dizendo aí o Erenilton. Lailton tentou jogada individual, desarmaram ele, chutão do Adelson lá na frente, vai sobrar com o Zaqueu na linha de zaga. Chique-Chique busca a jogada ali, aproximou o Rony, recebeu, apertou o Tuchê, passe errado do Rony, o Tuchê apertou a marcação e ganhou o arremesso lateral. Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Jussara, ao lado do homem do campo, ao lado do povo jussarense. Deixa eu mandar abraço pro Chico Santos da Central FM, ele que ontem transmitiu 0 para a Central, 2 para a seleção de Itaguaçu, lá no estádio em Central. Mais uma derrota da seleção ao Chico Santos, narrou
pela Jussara FM, com toda a sua equipe, pela Central FM, né? Com toda a sua equipe. Chique Chique tentava jogar dali, o Lucas Panca pediu um toque de mão, o Arthur Tico Véi mandou seguir, o Danilo deu passe, o Lailton fez bem o domínio, giro pro Diogo, devolveu, jogada é boa, são habilidosos pro Léo Garrote, ela não passou, era pro Tuchê, afastou lá o BB, camisa 5, tentou lançamento pro Sidney, dominou, o Alas vai pra marcação pra cima dele, o Sidney trouxe pro pé direito, tirou cruzamento fechado, veio o Ninho, afastou de cabeça o zagueiro, o Adelson deu chute, buscando o Tuchê, domina ali, tem espaço pro V13, a jogada é boa, mas exagerou na dose, saiu pela linha lateral, 37, reta final de primeiro tempo. Germino, jogo mais equilibrado agora, né? Jogo mais equilibrado, mas você tá caído, Lailton. Você viu que as melhores oportunidades saiu para a equipe de Jussara, viu? Com o Lailton e também com o Diogo na boa jogada de hoje. Jussara, eu vejo Jussara com mais volume de jogo, Denino. No Facebook, o Cleicimar Souza. Boa tarde, estamos na escuta da Jussara FM. A Odília Rodrigues. Oi, Denis, aqui é Odília, irmã de Naná. Um abraço para todos vocês aí. Abraço, Odília. Tá acompanhando. 0-0. Sentiu o Lailton. Preocupa ali, né, Zé Borges? Sentiu o Lailton. Ele pôs a mão na coxa, Denis, na virilha ali. Tudo indica que um estiramento é preocupante para a equipe jussarense nesse momento de jogo, Denis. Tá caído o Lailton e sendo... atendido ali pelo Chechel, mas ele coloca sempre a mão na coxa direita e é um péssimo sinal, Dani. Ô Zé, vamos torcer que ele tenha condição de jogo, mas pra posição do Lailton, quem tem no banco aí caso precise? Dani, é o Tinha. O Tinha é esse segundo volante aí que geralmente tem entrado nas partidas, ou então o Márcio também que ocupa essa função de campo, Dani. Tá certo, tá certo. O Lailton tá se levantando, vai saindo ali do campo de jogo, parece na virilha, tá com a mão na virilha ali, ou na coxa, preocupa aí. Portanto, o Lailton tá sentindo. O Marcos Lopes, boa tarde, Dani, estamos aqui na torcida. Abraço, Marcos. Abraço pra tu, pra Angélica aí. Pessoal sempre acompanhando. Galera do Facebook, compartilha, compartilha. Jogo reiniciado, Sidney deu passe aqui na canhota pro Ronaldo, domina com a canhotinha, camisa 18, devolveu de novo pro Sidney, já no campo de ataque na intermediária, pro Edmilson, lateral direito, domina, tirou cruzamento fechado demais, pegou o Ítalo sem problema, o goleiro, goleiraço da seleção de Jussara. 39 jogados no primeiro tempo, ninguém mexeu no placar ainda, mas vai ter gol da nossa seleção, porque comigo não tem 0-0. O Odelson tabela com o Alas, de novo com o Odelson, domina com a canhota, deu passe com o pé direito, Diogo com o peito, bom passe pro Alas na categoria, fez bem o giro lateral, vai voltar a jogada com o Ninho, zagueiro domina, deu chutão lá na frente, buscando o lançamento, vai brigar o Léo Garrote, o Kaique montou nele, e o Tico Véi diz que não foi nada, segue o jogo, tá valendo, Chique Chique domina com o Sidney, desenrola, bate, joga de ladinho com o Edmilson, tem espaço lateral, ultrapassa a linha divisória, vem pra tirar o passe, aproximou o Dudu, fez o giro, bem o Odelson na marcação, desarmou e agora ele marcou falta, né, Zé Borges? Cá no Léo Garrote ele disse que valeu. Aí em cima do Dudu ele viu falta. Pois é, o Adelson saiu reclamando e gesticulando que tinha bicado a bola, mas caiu junto também o Dudu. O árbitro preferiu marcar falta. Falta aqui, Deni, a uns 40 metros da área. Falta que favorece a equipe de Chique Chique. Sidney, o homem da bola parada. 40 minutos jogados no primeiro tempo. Sidney tem ali a cobrança, 2 na barreira de Jussara. O Ítalo orientando ali a sua parede humana. Vem bola perigosa. Sidney pode, vai, será que vai direto? Vai dali. Vem levantamento. Está autorizado pelo José Roberto Tico Véi. Finalzinho do primeiro tempo. Vamos segurar isso aí, Ítalo. Vamos segurar essa defesa. Sidney vem direto pro gol. Ela passou zunindo. Tinha uns 3 ali na frente. Ninguém desviou. Que bola perigosa, Zé Borges. Um balaço. 3 dedos na bola, passou longe do gol, mas com perigo, Denis. Segue 0-0 em nome de Data System. Motociclo Carvalho, na Praça Maria Mendes. Peças, acessórios e serviços para motos na cidade de Jussara, organização de Vidal e Elisaide. O Adelson deu bom passe lá na canhota, o Felipe tem espaço lateral, domina, engatou a primeira, segunda, terceira, já no campo de ataque pro Walter, o V13 é ligeirinho, tentou o giro, o Edmilson desarmou e mandou pela linha lateral. O Janiel Soares, boa tarde, Zé Borges. Aqui é Janiel, tô aqui em Luiz Eduardo Magalhães, na torcida por vai Jussara. Fala, Zé. Vai entrar o Jacó, 19, no lugar do Lucas Panca, número 9. É uma troca até.
técnico, Dani. É, o treinador Marcelo Dourado já está insatisfeito ali, já mudou o seu comando de ataque. Jussara tentou cruzamento, o Felipe mandou fechado demais, o Cássio pegou, já repõe a bola em jogo para o Ronaldo, tenta pegar desarrumada a defesa de Jussara, trabalhando na canhota, deu passe para o Jacó, acabou de entrar sangue novo para o Everton, exagerou na dose, veio o Lailton, parece que está 100%, está recuperado o Lailton, deu passe para o Odelson, para o Tuchê, boa jogada para o Walter, ele, o goleiro e o gol, dividiu, mas está parado, já estragou a brincadeira, o assistente do lado de cá, marcou o impedimento do V13, né Zé? Impedimento bem marcado, Denis, está na nossa frente aqui, o Walter está um pouco na frente, impedimento marcado que a equipe de Chique Chique já cobrou. O Germino, me parece que se o V13 segura essa jogada, para não entrar impedido, ele ia sair na cara do gol, porque estava escancarado, né? Estava escancarado, pegou a defesa aberta, um bom passe do Adelson, mas infelizmente estava impedido, Dani. Na bola dividida ali, teve uma dividida forte, feia agora, o Ninho chegou chutando e o Everton chegou travando e o Ninho tá sentindo, tá rebolando no gramado ali, o capitão da seleção de Jussara, dividida forte, tá sentindo o zagueiro da nossa seleção, o Rogério Martins, é o meu compadre Rogerão, cabeleireiro, rapaz, né? Depois o cinegrafista Milton vai mostrar aqui, o negócio aqui tá bacana. Foi o meu compadre Rogério quem deu esse trato aí, Rogerão cabeleireiro lá em Jussara. Ele diz aqui, desembaraça, corta e penteia de ladinho, vamos Jussara. Já mudou aí, rapaz. Tá no clima, no pique, né? Ó, tá vendo aqui, rapaziada? O pessoal tá vendo aqui, ó. Corte bacana, Rogerão cabeleireiro lá na rua São José, a rua do Som do Cristal, é o meu compadre Rogério trabalhando sempre bacana, muito bem, desembaraça, corta e penteia de ladinho, é o que tá dizendo aí o Rogério cabeleireiro. O Ninho tá caído ainda, né Zé Bosch, preocupa, né? Tá caído, Denis, numa dividida com o Everton, não me pareceu intencional, Denis, não me pareceu maldade, mas o Everton acabou atingindo a perna do Ninho ali, que tá sentindo muito, tá pedindo a maca para ser retirado de campo, Denis. Segue 0-0 em nome de Data System. Como diria o saudoso Januário de Oliveira, é o primeiro carreto da tarde e noite, né Zé? Esse é o corpo estendido no chão, Nenê. É, rapaz, saudades do Januário de Oliveira. Texto narrador bacana, dava prazer acompanhar suas narrações. Tá lá no andar de cima, né? Tá lá no andar de cima o saudoso Januário Oliveira, o Edenilson Bruno Pelezinho. Vamos vibrar a seleção, o Charles Magno. Charles Magno tá lá em Itaguaçu, né? Abraço acompanhando aí. Pessoal de Itaguaçu também acompanhando a nossa seleção. Tá torcendo pro Jussara, até porque, Germino, né? Melhor resultado pra Itaguaçu é uma vitória de Jussara aqui, né? É uma vitória de Jussara, mas o empate de Jussara aqui também é bom para Itaguaçu, Dani. O empate de Jussara aqui com o Chique Chique chega a ser um bom resultado para Itaguaçu. Jailton Bispo tá aqui, o Jailton Bispo tá dizendo que é pênalti pro Vasco, meu irmão. Se for gol, tu me fala aí, pelo amor de Deus, tá bom? Capricha quem vai bater aí. Eu espero que tenha saído o gol, viu, Jailton? Vem a seleção de Jussara tentando a jogada, já recuperou o Chique Chique. O Dudu fez boa jogada pro Jacó, deu passe pro Sidney. Tem aproximação ali do Ronaldo, ele trouxe pro pé direito. Cortou mais uma, aí exagerou na dose, habilidoso, achou passe lá pro Edmilson, o lateral ficou nas costas dele, dominou, Felipe diminuiu, deu passe, o Dudu tirou, cruzamento, afastou o Danilo de cabeça, a bola fica viva, bate e volta, lá com o Bebê, camisa 5, com o pé direito pro Edmilson, longa demais, ela vai se perdendo a linha de fundo, tiro de detalhe, meta Dani, pra seleção de Jussara, finalzinho de primeiro tempo, 45, tem acréscimos aí, Zé Borges? Ainda não, Dani, não marcou, ainda não vi acréscimo aqui, Dani. Denis, falávamos de lá pra cá na viagem sobre a questão do Jussara não ter zagueiros para suprir uma eventual contusão. Se o Ninho não tiver condição, Denis, teria que ser o Júnior a jogar na zaga, Denis. Pois é, rapaz, vamos torcer. O Ninho já voltou ali, parece que tá ok, né? Parece que tá manquitolando. Voltou. Tá manquitolando ainda, eu tô vendo aqui que ele tá manquitolando. Vamos torcer que ele segure aí numa boa no primeiro tempo, que possa voltar pra segunda etapa, né? Cocão, finalzinho de primeiro tempo. Segurar um empate até agora, Cocão, não deixa de ser um bom resultado, né? Sem dúvida. Terminar esse primeiro, ajustar o time, mas eu venho dizendo agora, Chique Chique carrega nas suas costas a responsabilidade em casa, e isso pode deixar o ataque, então Chique Chique carrega a responsabilidade disso aqui com resultado positivo, e a zaga às vezes fica muito fragilizada diante de um ataque rápido. Jussara pode se aproveitar da situação também.
O Rob Júnior tá dizendo aqui que tá Esporte 1, Vasco 1. Então o Vasco já tava perdendo, é isso mesmo? Acabou de empatar então, né? Carlos Silva Deni, você é o Galvão Bueno da Jussara FM. Bondade sua, meu irmão. Obrigado pela comparação. Martinho José, manda um alô para Adão do Peixe Fresco. Ele tá assistindo o jogo aí. Abraço, Adão. Adão do Peixe Fresco, né? Deve ser vendedor de peixe aí, pescador. O Adelso bate, falta fechadinha, perigosa, afastou ali a defesa de Chique Chique. Sobra do Diogo na canhota, foi prensado na dividida, ele demorou. Sobra de bola agora com o Dudu, trouxe pra perna direita. O Diogo apertou na marcação, ele girou, tá sem espaço, pra lá, pra cá, fez bom giro, ganhou espaço, deu passe, passou pelo Tuchê, chegou no Ronaldo, tem espaço lateral esquerdo, trabalha na canhotinha, a jogada é boa pra Chique Chique. O Ronaldo deu passe, tem espaço, Dudu na entrada da área, saiu na primeira, dobrou a marcação pra cima dele, o Wallace veio na raiz e ganhou ali, limpa na bola os lateral de Jussara, pro Diogo, pro Tuchê, a tabelinha é boa, veio, chegou no Léo Garrote, tá recuado, trabalhando na canhota, tem espaço, pode buscar um bom ataque a seleção de Jussara. O Wallace tá do lado dele, o Léo Garrote com a canhota pro Wallace, na da grande área, tirou o cruzamento, rasteiro, desviou, vibrou! Gol! Lailton! Camisa 7, na jogadinha boa, de pé em pé, o Léo Garrote dominou no campo de defesa, foi conduzindo, levando, o Wallace passou na direita, livre o lateral, recebeu na grande área, cruzou por baixo, rasteiro, um passe pro Lailton, que fechou na primeira trave, desviou, botando no fundo da rede, e vibrou, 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 tá na frente Jussara, 1-0, detalhe do gol, Zé Borges. O detalhe, boa jogada, Deni, na ponta direita, o Wallace cruzou, rasteiro. O jogador Lailton mais uma vez infiltrando-se, fazendo facão dentro da área, Deni, e fazendo o gol da vitória até agora de Jussara. Jussara vence o primeiro tempo, Deni. Foram 3 minutos de acréscimo e nos desconto, Deni, nos acréscimo. A equipe de Jussara começa a na frente, Deni, através do jogador Lailton. Jussara 1, em nome de Data System, Chique Chique Zero, Deni. O último lance do primeiro tempo, veio o gol, porque comigo não tem 0-0, torcedor. O Lailton aproveitou a jogadinha do Wallace e botou no fundo da rede. Germino, não poderia ser melhor ir para o intervalo, abrindo o placar no último lance do primeiro tempo, Germino. Deni, como você, como sempre, feliz na sua narração. Você falou que o Wallace foi na raiz do jogador aqui e tomou a bola. Mérito pro Wallace, que ganhou a bola, chegou no ataque e com precisão tocou pro Lailton fazer. Se tem um jogador que merece o mérito para esse gol, além do Lailton, é o Wallace. Cocão, a seleção de Jussara equilibrou o jogo, tá achando espaço, principalmente aqui pelo lado direito, e conseguiu abrir o placar. E pro intervalo com 1-0, Cocão, nessa circunstância, é melhor do que pechaçado com a cachaça Chique Chique, né, Cocão? Chique Chique duas vezes, é a cachaça mais chique do Brasil, é o que eu dizia, né? Diante da responsabilidade de Chique Chique carregar a vitória, às vezes ela ia deixar o sistema de defesa fragilizado, e foi o que aconteceu. Deni, estamos aqui com o homem do gol, o homem gol. Boa tarde a todos aqui da Sara FM. Bom, primeiro, antes de falar do jogo, gostaria de mandar um abraço aqui para as familiares que estão aqui na torcida, como todos de Jussara. E também falar um pouco, dizer que o prefeito, depois daquela entrevista que o Tuchê falou, disse que agora os negócios vão andar de verdade. E falando do jogo, estamos sabendo bem controlar bem a partida. Subimos, mobilizar bem as peças de ataque deles, que são muito fortes, nós conhecemos bem. E graças a Deus o gol saiu. Estamos trabalhando bem, manter a mesma pegada para que possamos sair daqui com a vitória. Aguarda um pouquinho, Leandro. Zé Bode. Deni, eu tô aqui com o zagueiro, jogando hoje lateral esquerdo e muito bem, fez joga vestidas aqui na ponta direita, o Ronaldo. Ronaldo, como explicar uma equipe jogando bem, tomar um gol nos acréscimos do primeiro tempo? Foi o que que aconteceu com a zaga aqui, Ronaldo? Boa tarde. Boa tarde, complicado. A gente tava jogando bem, consegui manter a posse de bola, só que tomamos um bom finalzinho, que não era para ter tomado. O que deve ser feito agora? Isso muda? Tomar um gol nessa circunstância mexe com o emocional da equipe? Fica mais difícil tentar equilibrar a equipe para fazer um bom segundo tempo, tentar virar a partida, Ronaldo? Muda nada. Se eles fizeram um, eles vão para cima para fazer, empatar e virar o jogo. Tá certo. Obrigado, Ronaldo, que gentilmente nos atende aqui, Deni, do campo de jogo. Eu e o comentarista Cocão aqui, Deni, no campo de jogo, falamos com o Lailton e também com o Ronaldo.
e do campo de jogo, em nome de Data System, de RL Poços Artesianos e Premoldados Martins, eu retorno a você, que é o nosso camisa 10. Denis Carvalho, o nosso camisa 10. Comigo não tem 0-0, torcedor. E a seleção de Jussara vai para o intervalo com um ótimo resultado, vencendo por 1-0, para manter até agora 100%. Na Copa Territorial TV Diamante. 4 jogos, por enquanto, está pintando a 4ª vitória e a liderança mais que isolada, mais que absoluta do Grupo C da competição. Daqui a pouquinho, análise aí do intervalo com o nosso comentarista, o Germino Neto, o craque da opinião. Pessoal aqui no Facebook tá bombando. O Rob Júnior tá vibrando, o Pelezinho também, Liodete, todo mundo vibrando com o gol do Laiuto aí. O Laiuto, que aliás, ele mandou um abraço pra família, o papai Jackson Pedreiro e a mamãe Laudesia, tá aqui, né? Tá aqui no estádio, a sua irmã também, tá aqui. O Andrinho, que é o parceiro dele, irmão, tá no banco da seleção de Jussara. Tá a família toda aqui no estádio Elcio Bessa, vibrando com o gol do Laiuto. O Leandro JS diz: fala, meu amigo Zé Borges, manda um alô pra nós aqui em Goiás, rapaz. Leandro JS acompanhando o Ariosto Moto. O Ariosto disse que a estratégia do técnico Ju funcionou, né? Estudar o adversário, segurar o resultado ali e partir pra cima, tira e queda. Tá dando certo até agora a estratégia aí do técnico Ju. O Ariosto disse que ele falou na entrevista antes do jogo: fechar o meio campo e pegar o adversário de surpresa, tiro e queda, tá dando certo até agora. O Rob Júnior disse: o bicho tá pegando no jogo do Vasco. Isso significa o quê, Rob Júnior? 1-0 para a seleção de Jussara. 17 horas e 4 minutos. 18 horas e 4 minutos, né? A força do hábito. 18 horas e 4 minutos no Estádio Municipal Dr. Elcio Bessa, aqui na cidade de Xique-Xique. Já já tem o comentário do Germino Neto. Te agradecer o apoio da Ótica Carvalho, na rua Eurípedes Martiniano, próxima saída para Vila de Recife. Ótica Carvalho, qualidade e eficiência para você. Também Misaneu do Relógio e Mercadinho Avenida, na Avenida Carolina Almeida Lopes. Motociclo Carvalho, na Praça Maria Mendes, em frente ao Centro de Saúde Mãe Milu. Peças, acessórios e serviços para motos é com o Motociclo Carvalho. Açougue Teixeira, as melhores carnes com os melhores preços, na Praça Máximo Guedes, ao lado do Correio, aqui em Jussara. A organização é de Liquinho e Adriano. Intervalo de jogo, Jussara ganha por 1-0. É hora da gente saber a opinião dele. Germino Neto, o craque da opinião. Quando duas seleções chique, faz um primeiro tempo chique. Uma seleção de Jussara que veio determinada. O técnico Ju optou por recuar o Laílton e fazer como segundo volante, dando proteção à zaga, e tá dando certo. A equipe de Xique-Xique tá deixando brecha. Jussara tá partindo com tudo no ataque. O Veloz Alas na lateral direita. O V13, que também dispensa comentário com a sua velocidade. As melhores oportunidades, Denis, saiu da equipe de Jussara, com o Laílton de cabeça que saiu para fora. Depois um chute do Diogo que saiu rente à trave. E depois, numa boa jogada de Alas, saiu o gol da seleção de Jussara, fazendo assim 1-0, terminando o primeiro tempo. Quero ver a estratégia do Ju, se vai manter a mesma pegada, se vai segurar o meio de campo novo e partir pro contra-ataque, porque Jussara tá bem no jogo e vencendo aqui garante praticamente a primeira colocação geral do grupo, Denis. Análise do Germino Neto, craque da opinião neste intervalo de jogo. Deixa eu saber também a opinião dele, Cocão. Segura esse 1-0, continua na maciota para buscar ampliar, vai para cima e aproveita de vez para matar o jogo. Qual é a estratégia, Cocão, que tem que seguir nesse segundo tempo? Denil, eu acredito que a seleção de Jussara tem que jogar em cima do peso da responsabilidade da seleção de Xique-Xique. Xique-Xique, dentro de casa, carrega o peso da responsabilidade de jogar para sua torcida e trazer o resultado positivo, porque joga dentro de casa. E eu dizia desde o primeiro momento que algumas vezes a defesa de Xique-Xique ia ficar fragilizada. No primeiro tempo nós tivemos uma boa chance com o Diogo, não se concretizou em gol, mas eu sabia que o lance ia voltar a se repetir, porque Xique-Xique joga no peso da responsabilidade da vitória. Eu acredito que a estratégia nem é atacar e nem defender, é jogar novamente na falha da seleção de Xique-Xique.
Muito bem, intervalo de jogo, Jussara ganha por 1-0. Lembrando que no final da partida, a gente vai eleger o craque do jogo, né? O melhor jogador da partida vai levar um lindo troféu aí no oferecimento da Jussara FM, com apoio de Ivan Martins e Letelier Duarte. E o melhor jogador da seleção de Jussara leva aí um brinde em R$50, né? Um valor em R$50 aí. Oferecimento do Letelier Duarte, o craque do jogo, vai levar um troféu aí no final da partida. A equipe da Jussara FM elege o melhor jogador em campo para levar aí este lindo troféu. E o melhor jogador da seleção de Jussara, que pode ser também o craque do jogo, né? Vai levar aí R$50 no oferecimento do Letelier Duarte. Ele está aqui no estádio Elcio Bessa. Letelier Duarte, obrigado também pelo apoio às jornadas esportivas da 104,9. Deni, deixa eu mencionar mais uma vez aqui, o Odonto Prime, né, rapaz? É o consultório odontológico. Anderson Alves, aqui, seu primo Anderson Alves. Abraço aí, sucesso na sua carreira profissional, viu? Odonto Prime, Chique, fica aqui na cidade. Coronel Manuel Teixeira, número 31, centro de Chique-Chique, em frente ao Bradesco. Gervino Neto. Entendeu? O vereador Gláucio Ribeiro, que também marcou presença aqui no 4x4 de Chique-Chique, também deixou um recado, viu? Caso o goleiro da seleção de Jussara não sofra gol, ele também vai dar um prêmio de R$50. Caso sofra gol, ele vai dar o melhor da partida, centro de Jussara. Avisa o Vitor Luiz Herodes, avisa o para ele fechar o gol da nossa seleção. Intervalo de jogo, trio de atrás já ali, voltando para o centro do gramado, as equipes também voltando. Daqui a pouquinho, segundo tempo de Chique-Chique e Jussara vai ganhando por 1-0. No finalzinho do primeiro tempo, o Ramon Camacan, agora Jussara está aqui na torcida, o Rob Júnior, muita confusão, Pedro de Carvalho, Edicléia Carvalho, a psicóloga Edicléia Carvalho, manda alô para a torcida, Zanharão em peso aqui, e Raoni Rocha no comando. Zé Bosch, movimentação, as equipes já estão voltando, alguma mudança, Zé? A princípio não, Denis, a princípio, conversei agora há pouco com o Laelto, foi uma conta, mas ele vai voltar para o segundo tempo. Da mesma forma, o zagueirão, o homem de ferro, o Ninho, volta também, Denis, a defender a nossa seleção nesse segundo tempo, Denis. Muito bem, deixa eu repetir o alô aqui, né, para minha irmã Edicléia Carvalho, abraço para a torcida, a galera lá no Sanharó, abraço para esse povo aí, Raoni Rocha no comando, todo mundo acompanhando, todo mundo torcendo pela nossa seleção. Seleção de Chique-Chique ali, agora naquela reunião, né, voltou ali, o pessoal tá ali dizendo, galera, vamos lá, a gente precisa dessa vitória. Chique-Chique, uma derrota aqui seria terrível para as pretensões de Chique-Chique em termos de classificação para a próxima fase da competição. Jaci Welton, Jaci está por aqui, Jaci Welton Amorim, fala aí, Deni, aqui é o Welton torcendo aqui pela seleção de Jussara, abraço Welton. Renan da Silva Pereira, aí gostei dos nossos uniformes da equipe da rádio, valeu Renan, uniforme novo, a equipe da Jussara FM está todo mundo de uniforme novo, tomara que a gente estreie com vitória, né, Germino? Por enquanto está dando certo, né? Está dando certo, viu, uniforme novo, eu não teria... Que cor é essa? É um vinho, Denis? É um vinho? É vinho. Cachaça Chique-Chique, né? Rapaz, eu sei que é uma cor bacana, é uma cor bacana aí. E a gente agradece, olha, a gente agradece aos nossos parceiros colaboradores do Campeonato Jussarense e também dos jogos da Seleção de Jussara na Copa Territorial. Esse uniforme, esse nosso fardamento é graças ao apoio de vocês. A bola vai rolar no segundo tempo, vem comigo, torcedor, porque comigo não tem 0-0. O árbitro Tico Véi conferindo ali os últimos detalhes nesta noite ainda muito quente aqui em Chique-Chique. Público marcou presença, a arquibancada tá bacana à nossa frente. Tá bonito de se ver. Tem substituição, Zé? E Denis, a equipe Marcelo não tá satisfeito, vai colocar o Leozinho número 11 daqui a pouquinho no lugar do Sidney. Beleza, Zé, beleza. Quem é que vem aí, Zé? Repete. Leozinho número 11. Leozinho 11 no lugar do Sidney, camisa de número 10. Muito bem, portanto, saindo do Sidney para a entrada do Leozinho, a segunda mudança do técnico Marcelo Dourado aí no jogo, precisa aí buscar o resultado, já está ali, já foi processada a substituição e o Tico Véi agora vai reiniciar a partida no segundo tempo. Você, torcedor, acompanha na 104,9 no aplicativo e também no Facebook. Bola, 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 tá valendo. O povo grita, olé, olé, olé. O povo grita.
a emoção de estar com você. 104,9. Denis Carvalho, nosso camisa 10. Comigo não tem 0-0, torcedor. Depois da saída da seleção de Jussara, tenta a jogada, o Walter deu o passe errado. A bola sobra com a defesa de Chique Chique. Quem domina é o Dudu, 25, tentou lançamento longo, longo, longo. O Ítalo saiu e agasalhou o goleirão. É, rapaz, se ele não leva gol, vai levar R$50 aí. O Ítalo, é? O professor vereador Gladstone Ribeiro diz que vai premiar o nosso goleiro com R$50 se ele não toma gol na partida de hoje. Segura a onda, segura aí, Ítalo. Vem de novo o Chique Chique, o Ronaldo, lateral, acelerou, deu passe pro Jacó, tentou lá na entrada da área, a bola ficou longa, afastou o Danilo, sobrou o Dudu, tirou na primeira, vem com a perna canhota, deu passe pro Leozinho, bateu pro gol, pegou o Ítalo, foi ele, né, Zé Borges? O Leozinho quem finalizou, né? Camisa 8 recebeu ali o Ítalo, bem colocado, fez a defesa, segue Jussara 1-0. Vem agora a seleção de Jussara, foram ali na raiz do Tuchê e tá marcada a falta aqui, praticamente na linha divisória, falta que favorece a seleção de Jussara. No final do jogo, a gente elege o craque da partida que vai levar aí um lindo troféu no oferecimento da Jussara FM, com apoio de Letelier Duarte e Ivan Martins. O craque do jogo vai levar aí também, o melhor jogador da seleção de Jussara vai levar R$50, o oferecimento do Letelier, é? Tentativa de lançamento para o Walter, a bola ficou longa, o goleiro Cássio chegou primeiro para fazer a defesa. O Ronaldo é muito acionado lá na canhota, o lateral já vem no campo de ataque, teve que voltar a jogada na linha de zaga para o Kaique, domina o zagueiro, tem ali do seu lado o parceiro Zaqueu, ele trouxe para a perna canhota, devolveu lá para o Ronaldo, domina com a canhotinha, aproximou ali o Rony, camisa 8, deu passe errado, deu no pé do Diogo, ele voltou a jogada lá com o Ninho para o Alas, de novo com o Ninho na linha de zaga, deu um bico sem cerimônia nenhuma, tentou o lançamento pro Léo Garrota, afastou o Kaique, não deu em bola lá o Ronaldo, pela linha lateral, reposição de bola que favorece a seleção de Jussara. 3 minutos jogados no segundo tempo, Jussara vai batendo Chique Chique por 1-0 aqui no estádio Elcio Bessa. No Facebook, pessoal acompanhando, o Rob Júnior tá dizendo que o áudio tá ruim, dá uma olhada aí, Jadson, na qualidade do áudio, é? O Bira tá dizendo, bora pra cima deles, Jussara. Tá torcendo aí pela nossa seleção. Vem lá a seleção de Chique Chique. Teve que voltar a jogada na linha de defesa. O Ronaldo voltou, buscou, fez o recuo lá pro goleiro Cássio. Vai começar tudo de novo a seleção de Chique Chique. O Wiltinho tá dizendo aqui pra cima deles, Jussara. Cauã, bora Jussara também na torcida. Galera do Facebook, confirma aí se o áudio tá beleza, tá bacana. Se tá tudo ok aí. Chegando, beleza, o Jadson Santos, o nosso técnico aqui no suporte, sempre ajustando tudo para chegar a melhor qualidade para você. Não deu em bola, o Tuchê chegou primeiro, o Edmilson, Chique Chique tenta uma boa jogada, o Dudu trouxe para dentro, deu um bom passe pro Rony, tentou a jogada, bateu na zaga, sobrou pro Leozinho na entrada da área, trouxe pro pé direito, voltou pro Dudu, limpou, apertou a marcação de Jussara, não tem espaço, chegou a bola com o Bebê, tocou na área, o Everton bateu, ela vai na trave, mas ele tava impedidaço, o Everton, né, Zé Borges? Impedido, ele recebeu ali do caminho assim com o Bebê, já tava bem adiantado, o impedimento marcado e confirmado pelo árbitro Tico Velho. Denis, segue Jussara 1-0 em nome de Açougue Teixeira, as melhores carnes com os melhores preços, é com Açougue Teixeira na Praça Máximo Guedes. A organização é de Liquinho e Adriano. Tentava a jogada da seleção de Jussara, ganhou uma falta ali, o Diogo, né, fez bem a proteção, fizeram um sanduíche em cima dele. Falta boa da intermediária de longa distância, mas chega a seleção de Jussara na bola parada. A Elivânia Carvalho, minha irmã, estamos aqui na torcida, vamos Jussara, tá acompanhando, tá na torcida, minha irmã Elivânia. O Leandro tá dizendo que o áudio tá ok, o Leandro Corintiano, beleza, tudo bacana, vem comigo, torcedor, acompanhando as emoções da sua 104,9. É de longe quem tá ajeitando ali, Zé? É o Léo pé de chumbo, Dani, é o Léo que pega forte, tá ajeitando de longe, ele que fizeram gol semana passada, dando a vitória à equipe jussarense contra Itaguaçu, Dani. Léo pé de chumbo vai arriscar de longe, Dani. Como é que é dali, Cocão? É o que? É lambu o que, Cocão? Como é que é, Cocão, o negócio dali, rapaz?
dali é Lambuna Capanga. É, tá de longe o Léo Garrote, mas ele tá confiante, tá autorizado, vem na perna esquerda, bateu na zaga, voltou pra ele, dominou de novo o Léo Garrote, deu passe errado agora, recupera o Edmilson, o lateral acelera pela seleção de Chique Chique, a marcação do Walter, e o Walter no canto de carroceria fez a falta na linha divisória, matou a jogada, o Tico Velho marcou ali a infração. Motociclo Carvalho, peças, acessórios e serviços para motos, na Praça Maria Mendes, em frente ao posto de saúde Mãe Milu, aqui em Jussara. Chique Chique corre atrás do prejuízo, o Dudu desenrola, bate, joga de ladinho pro Ronaldo, domina, cara crachá, olho no olho com o Alas, voltou a jogada pro Dudu, na perna direita, cortou pra canhota, pra lá, pra cá, como diz o Tony Von, corta pra direita, corta pra esquerda, e desarmaram ele, e é tiro de meta, né, Zé Borges? Numa dividida, ele tentou o drible, numa dividida, chegou o Diogo ali, batendo de bico, a bola bateu de Chique Chique, e veio para tiro de meta, que será cobrado pelo time jussarense. 1-0 Jussara, em nome de RL. Poxa. Na hora de aprumar no meio do mundo, Germino, não deixaram, né? Foi isso, né? E não adianta botar marcha reduzida que nós sobe devagar. Tá muito bem a Jussara, Denis. Quem tá subindo rápido na tabela é a seleção de Jussara, conquistando a quarta vitória na competição. O jogo tá parado, já bateu rápido a seleção de Chique Chique. Cruzamento perigoso, o Ninho afastou de cabeça. Vem de novo o Edmilson, foi ele quem cruzou. O Felipe chegou na marcação e desarmou, mandou pela linha lateral. Misaneu do relógio na Praça JK em Jussara e Mercadinho Avenida, na Avenida Carolina Almeida Lopes. Misaneu do relógio apoiando a nossa jornada esportiva. O Bebê tirou cruzamento, exagerou na dose. Ela descaiu atrás do gol, tiro de meta, sem nenhum perigo pro goleiro Ítalo. Do Kaique Bastos está aqui. Tá bom demais o áudio, Deni. Abraço aí, que tem novidade pra nós aí, viu, Kaique? Lá na grande decisão da Copa Palmeiras de Futsal, Taça Dona Bela. Decisão sexta lá, né, Hamilton? A gente tava alinhando aqui com o Hamilton, viu, Kaique? Depois a gente conversa, tem novidade bacana aí para esta grande decisão lá em Palmeiras de Central. Abraço, Kaique Bastos, abraço Cid Clay, todos os organizadores lá da competição. Jocilei Bispo tá aqui também, professor Jocilei lá em Morros do Gino. O áudio melhorou, beleza, obrigado aí, vamos que vamos. O Lailton deu boa jogada de calcanhar de letra pro Diogo, tentou o Léo Garrote, veio a zaga afastando, o goleiro saiu batido, a zaga afastou, o Léo Garrote ia ficar cara a cara, escanteio, né, Zé Borges? Boa tabelinha da equipe jussarense, de calcanhar o Diogo, armou a jogada, pressionavam dois jogadores, o Zaqueu, camisa de número 13, Deni, chegou e mandou para escanteio, que favorece a equipe jussarense, o homem do efeito no pé, Deni. O Adelso, quem vai bater aqui pela canhota, ele bate fechadinho, essa bola é perigosa, na marca de 8 minutos jogados no segundo tempo. Seleção de Jussara busca o segundo gol, ganha por 1-0 aqui no estádio Elcio Bessa. O Odelson bateu, exagerou na dose, ele parece que comeu peixe assado, foi lá para evitar a saída do Tuchê e evitou, ganhou lateral, né, Zé Borges? Pois é, rapaz, é muito esforço, essa galera de Jussara. Dá prazer o esforço dessa galera jogando, Deni. Correndo onde não deve correr, se esforçando além do limite para defender a sua cidade. Isso é bacana para a cidade de Jussara. É, o Tuchê ganhou uma perdida lá, já bateu lateral. Jussara apertou a marcação para cima dele. Desarmou Chique Chique, busca contra-ataque. É o jogador Leozinho, pernas longas, botou na frente na velocidade. Trouxe pro pé direito, Jussara se recompõe. Fez a inversão de bola, chegou com o Rony, camisa 8, passou por ele. O Walter tá ajudando muito na marcação, V13. Diminuiu, Edmilson chegou, tentou a jogada. É lateral que favorece a seleção de Chique Chique no campo de ataque. Tem pressa, já bateu ali, buscando o Rony de cabeça, vê o Diogo, deu passe pro Tuchê, boa jogada na dividida, teve o toque de mão do Tuchê ali, no rebote da bola, e o árbitro Tico Véi marcou falta da intermediária no campo de ataque da seleção de Chique Chique, ali no toque de mão do Tuchê. Ótica Carvalho, na rua Eurípedes Martiniano, próxima saída para Vila de Recife. Ótica Carvalho, qualidade e eficiência para você. 10 minutos no segundo tempo, na bola parada, Chique Chique tem uma boa chance ali, quem ajeitou com carinho é o Dudu, camisa 25, o Ítalo botou 3 na barreira, é de longe, deve vir aquela bola pingada na área. Atenção, atenção, ligada a defesa de Jussara. O Dudu deu passe rasteirinho pro Edmilson, lateral, vem pra entrada da área, cruzou por baixo, bateu na zaga e o Danilo deu um bico nela, mandou lá longe, vai sair o Cássio do gol pra fazer ali, de líbero, o Diogo tentou apertar, o Cássio deu chutão lá na frente, buscou o lançamento, ficou longa demais, o Ítalo defendeu
11 minutos, Germinos. Tá bom o jogo até agora, né? No segundo tempo. Tá bom, Denis, tá bom. Jussara tá saindo muito bem com as luzes dos refletores. Jussara puxa a equipe de Chique-Chique pro seu campo de defesa e tem um ataque muito veloz. Jussara muito bem na partida, Denis. A seleção de Chique-Chique tentava a jogada lá, o Ronaldo evitou a saída, chegou no Jacó, veio bem o Odelson para desarmar, tem sobra com o Rony aqui na direita para o Edmilson, lateral dominou, o V13 veio na velocidade, recuperou, trabalhou com o Felipe, recebeu de volta, ficou no chão, Felipe deu vantagem, o V13 domina, agora deu passe errado, forçou a jogada ali, tem sobra lá com o Kaique, seleção de Chique-Chique deu passe para o Rony, camisa 8, tentou lançamento, o Walter travou, foi o Lailton, tem sobra. Sobra perigosa, o Dudu na entrada da área, bateu pro gol! Ela passou raspando o rasteirinho, com perigo, escanteio, tiro de meta, Zé. Tiro de meta, Dani. O Dudu pegou a bola, puxou a perna esquerda, mandou no canto esquerdo do goleiro, mas não pegou bem não, Dani. O Ito, tiro de meta que favorece a equipe de Jussara, que vence pelo placar de 1 a 0, em nome de Premoldados Martins. Deixa eu saber do Cocão. Cocão, Chique-Chique tá saindo muito, tá pressionando, precisa do resultado. Se Jussara caprichar no contra-ataque, vai achar brecha. Veio o Walter na velocidade, na entrada da área, botou na frente, na entrada da área, caiu, é falta. Falta perigosa, um passo da entrada da área, aqui pela ponta canhota. E tem gente carimbada ali, amarelou pra defesa de Chique-Chique, Zé. Isso, Denis, cartão amarelo para o camisa de número 5, Bebê. Ele fez a falta, uma falta que o Walter ia em direção ao gol. Cartão amarelo, falta perigosa contra a equipe de Chique-Chique. Quem sabe na bola parada, Denis? Rapidinho, Cocão. Eu falava que se Jussara aproveitar essas brechas, pode meter o segundo, né, Cocão? Sem dúvida, se a responsabilidade de Chique-Chique é grande por estar jogando em casa, o jogo estando 0-0, você imagina... Chique-Chique vai dar o que tem, ele vai se expor a cada momento, esse só é mais um lance de exposição onde Jussara quase consegue ampliar novamente. A bola é boa, a jogada é boa, na bola parada, falta ali a dois passos da entrada da área, é no bico esquerdo aqui da grande área, não tem tanto ângulo, mas pode ir direto, quem sabe o segundo gol da seleção de Jussara. Quem tá paquerando ali é o Tuchê com o pé direito, o Odelson também tá ajeitando com carinho, o Diogo com a perna canhota, não é muito para um canhoto, mas por que não acreditar que o Diogo pode meter uma curva nela, tá autorizado, passou o Diogo, veio o Odelson, bateu de curva, espalma o Cássio para escanteio, bateu bem o Odelson, trabalhou o goleiro de Chique-Chique, Zé. Que defesa sensacional do goleiro da equipe de Chique-Chique, uma linda cobrança do Odelson, o Cássio de mão trocada mandou para escanteio, escanteio que favorece a seleção de Jussara, que daqui a pouco tem troca dupla, Deni. Daqui a pouco você confirma quem vem aí, o Pelezinho, Deni, o Pelezinho diz, Deni, aí não tem a mandioca de Zé de Cleó, já mandaram lá, viu, Pelezinho, já mandaram lá, vem escanteio, o Diogo vai bater com a perna canhota, pode vir, bola boa, fechada, perigosa, no primeiro pau, raspou o Léo Garrote, ela passou ali na pequena área, não tinha ninguém para empurrar pro gol, Zé Borges. O Casal, Deni, o escanteio batido pelo Diogo, Léo Garrote meio desequilibrado, cabeceou para trás, a bola saiu, pererecando no canto direito do goleiro, que apenas acompanhou. Agora a equipe de Jussara vai trocar, Deni, vai entrar o Wesley estreando na seleção de Jussara, esse grande jogador ali da comunidade de Larga dos Tapioca, também daqui a pouco tinha. Daqui a pouquinho você confirma quem sai aí, Zé Borges, né? O Wesley, que é filho do Wilson. O Wilson, lá de lá. Vai sair o Walter. Vai sair o Walter, portanto, o ligeirinho. Vai entrar o Wesley. O Wesley é meio campo, né, ô Germino? A gente vai ver a segunda mudança ali, quem sai, quem entra. Sai o Lailton e entra o Tinha. O Lailton tá sentindo, entra o Tinha, da mesma função ali, o meio armador, Dani. Muito bem, Germino. Qual é a do Ju aí com essas mudanças? Eu acho que o Ju tá tirando o Walter um pouco pelo cansaço, vai manter a mesma pegada, vai botar o Tinha de cabeça de área, como o Lailton vinha fazendo, e botar o Wesley, que é fim do Wilson, o Wilson Bol. Muito bem, entrou o Wesley e o Tinha na seleção de Jussara, sangue novo, Chique-Chique toca a bola, o Bebê exagerou na dose aqui, ele não tocou nem pro Kaique, nem pro Ronaldo, entre um e outro, a seleção de Jussara ganhou um arremesso lateral de graça, de graça, fala Zé. Wilson número 2,
2. É a mexida da seleção de Chique-Chique. Teu microfone picotou, Zé Borges. Repete aí. Shirley número 20 no lugar do Edmilson número 2. Portanto, Shirley na seleção de Chique-Chique. Saiu o Edmilson. Terceira mudança aí do técnico Marcelo Dourado. Jussara vem com o Diogo. Tá lá pela ponta direita. Voltou a jogada com o Alas. Tirou o cruzamento. Veio por baixo na entrada da área. Dominou o Wesley. Fez a proteção. Caiu, tá no chão. Falta nele. Reclama ali o Bebê. Mas foi falta, né, Zé Borges? O Bebê já deu as duas na raiz ali, né, Denis? Já, já ele toma cartão. A falta foi bem marcada, a falta por trás no Wesley. Será cobrada pelo Diogo ou pelo Léo, Denis? É homem da perna esquerda e pode aumentar para o placar para Jussara, que segue vencendo por 1 a 0 em nome de Pré-Moldados Martins. Germino, o Bebê faz esse tipo de falta e reclama, deve ser pela infantilidade, né, Germino? Deve ser pela infantilidade. Ah, Denis, que esse Bebê me lembra uma coisa que eu não quero falar. Tem cobrança boa, tem falta ali. A falta é boa, tá o Diogo na perna canhota. Três jogadores, quatro jogadores na barreira de Chique-Chique. Tá o Diogo posicionado, tá autorizado. Bateu pro gol, Pelezinho, e mandou. Adivinha, Pelezinho? Adivinha, Pelezinho? Ele mandou lá na mandioca de Zé de Cleó, Zé Borges. Pois é, bateu forte, pegou mal na bola. A bola foi muito alta, encobriu o gol do goleiro de Chique-Chique, que já vem jogando Chique-Chique, tá apressando, buscando o empate, Denis. Deixa eu agradecer mais uma vez a audiência, o apoio de Adão de Pedro Nicolau, assim, né, Zé Borges, o nome dele? Isso! Adão de Pedro Nicolau, ouvindo a Jussara FM, também nos apoiando. Alô, Márcia, professora Márcia da PLB, também nos dando aquela força. Obrigado, querida, beijão. Todo mundo torcendo, todo mundo apoiando a seleção de Jussara. Tenta a jogada aqui pela direita, o Shirley, é ele, né, Zé Borges, camisa 20. Isso! Tá no chão, acabou de entrar e ganhou a falta ali, falta aqui, perigosa, pela ponta direita. Vem bola levantada na área da seleção de Jussara, que ganha por 1 a 0, 17 jogados no primeiro tempo. Jussara vai conquistando a quarta vitória na competição, 100% de aproveitamento, vai complicando a Dudu vida na de bola. Chique-Chique. O Dudu tá posicionado ali, dois na barreira, do lado dele tá o Shirley, vai tocar curtinho, vai vir levantamento, pelotão aéreo ofensivo de Chique-Chique lá, bateu o Dudu de curva, perigosa, passou por todo mundo, olha a sobra, cutucou, vibrou, gol! Kaique! Chique-Chique! Kaique, o zagueirão Kaique! Na bola perigosa, batida pelo Dudu de curva. Ela veio na frente da zaga, passou por todo mundo ali no segundo pau. Sobrou pro Kaique, que teve tempo de dominar no peito e bater de pé na canhota, sem chance pro Ítalo. Estufou a rede, tá empatado o jogo. Kaique, o zagueirão, vibrou. Detalhe do gol, Zé Borges. Dessa vez a zaga jussarense falhou, Denis. A bola foi jogada na área pelo Dudu. A zaga falhou, sobrou no segundo pau, apenas pro zagueirão escorar. O Kaique mandou pro fundo da rede, empata o jogo pra equipe de Chique-Chique, Denis. Veja o Sara buscando o segundo gol pra Cido Wesley pro Tuchê, deu um tapa na frente, ficou no chão. Ele pediu a falta, mas o Tico Véi disse que foi jogada normal, deu apenas o tiro de meta, né? Germino, bola parada, jogada perigosa, e a seleção de Jussara sofreu gol de empate, né? É, bola parada não pode fazer essas faltas, né? Próximo aí a grande área do campo da seleção de Jussara, não pode fazer essas faltas bobas, porque a equipe de Chique-Chique tem um poder ofensivo muito forte. Cocão, agora esse gol dá uma moral para a seleção de Chique-Chique, deve vir uma pressãozinha por aí, né, Cocão? Exatamente, eu acredito que está tudo dentro da normalidade. Chique-Chique ia buscar constantemente o empate e ele vai procurar buscando a vitória, porque joga em casa, tem o dever moral de ganhar. Repito mais uma vez, Jussara pode se aproveitar dos contra-ataques e virar o jogo. O time de Jussara é rápido. Tem que manter a organização, tem que manter a tranquilidade para ir buscar aí, para segurar o empate ou quem sabe buscar o gol da vitória, a seleção de Jussara. Sem dúvida. No Facebook, o Charles Magno tá torcendo por Jussara, né? O Adriel Nunes, Diogo Monstro, né? Tá gostando aí, tá apreciando o futebol do Diogo. Quem vê a seleção de Chique-Chique na linha de zaga, o Zaqueu deu passe lá pro Rony, tá recuado, camisa 8, o capitão lá na canhota, chegou pro Kaique, o autor do gol de empate, zagueirão camisa
camisa 4, desenrola, bate, joga de ladinho com o Ronaldo, deu passe pro Bebê na linha divisória, dominou com a canhota, girou pra lá, pra cá, tem a marcação ali do Wesley, tentou a jogada, chegou no Jacó, a jogada é boa pela canhota, pro Ronaldo, cruzamento, a bola vem aqui buscando o Shirley, dominou o Felipe, dentro da área, jogada perigosa, fez a proteção, apertou a marcação pra cima dele, tirou o espaço e o Felipe saiu com bola e tudo, né, Zé Bosch? Deu escanteio lá. Pois é, né? Denis, depois do cruzamento do Ronaldo aqui, daí do Felipe, tentando saindo com bola e tudo, escanteio que favorece a equipe de Chique Chique, que é muito perigosa nas bolas paradas. Tem mais um escanteio para bater ali, é o Dudu quem vai bater aqui pela direita, tá autorizado, veio levantamento fechado, afastou lá o Danilo Adelson de cabeça, mais um escanteio, agora é lateral, né? Saiu perto da bandeirinha ali, o assistente sinalizou que é arremesso lateral para a seleção de Chique Chique. Já bateu o Dudu, tem pressa, quem aproximou lá para receber foi o Jacó, deu passe de novo pro Dudu com a perna direita, tentou a jogadinha, o Leozinho quem tava lá próximo, rouba a seleção de Jussara na velocidade, o Diogo pro Wesley, deu um tapa na frente, veio no canto de carroceria o Zaqueu, o Tico Véi disse que valeu tudo, e a seleção de Chique Chique ganha lateral, já bateu, tem pressa, chegou ali agora o Tinha e fez a falta, o árbitro marcou ali a infração do Tinha, falta que favorece a Chique Chique, 1-1 aqui no estádio Elcio Bessa, 21 jogados no segundo tempo, Jussara fez 1-0 no finalzinho do primeiro tempo, tomou gol de empate agora há pouco a nossa seleção. Apoio aí do Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Jussara, ao lado do homem do campo, ao lado do povo jussarense. O Dudu bateu de curva, a bola perigosa fechada, o Ítalo veio de soco, afastou, tá viva na entrada da área, sobrou ali pra lá, pra cá, teve pé alto, bateu pro gol, salvou o Ítalo, mas tá parado, marcou falta lá o Tico Véi, né, Zé Borges? Falta no nosso anterior jogador Chique Chique, ergueu o pé demais da bola do jogador de Jussara cometendo a falta, Denis. Segue 1-1 em nome de Data System. Tá lá o Ítalo se recuperando, se levantando, não tem pressa para bater ali. A falta, o goleirão da seleção de Jussara. Quem bate é o Danilo, bateu pertinho lá com o Ninho, trabalha passe na linha de zaga pro Odelso, tá recuado ali, deu passe, desenrola, bate, joga de ladinho com o Felipe trabalhando na canhotinha, deu passe, a bola é boa pro Tuchê de primeira, afastou o Rony na tentativa do Tuchê, contra-ataque de Chique Chique, o Dudu deu boa bola na entrada da área pro Evertim, bateu pro gol, bateu torto, foi o caminho. Camisa 11. Quem é, Liz? É o camisa 11? Leozinho. É o Leozinho, né? O Leozinho. A jogada foi boa. Ele não conseguiu dar a direção. Zé Mino, tu errou um passe aqui. Tem que caprichar. Não pode dar esse contra-ataque, né? Tem que ter calma. Tem que ter calma. Cadenciar a jogada. Não pode se precipitar. Esses passes no meio de campo pode gerar um bom contra-ataque para a equipe Chique Chique. Foi o que aconteceu agora, mas felizmente Leozinho acertou pela linha de fundo. A Sabrina Almeida tá dizendo aqui, o Odelson é por cima da barreira, né? Ela tá torcendo aí aquela falta que o Odelson bateu, né? A Renata Santos vai lá com o padre Wesley. Vamos lá, Jussara. Tá torcendo pro Wesley, que entrou, tá no campo pela seleção de Jussara. Chique Chique tem a posse de bola na linha de defesa. Chega ali o Bebê no meio-campo. Saiu no meio do primeiro, do segundo. Jogada perigosa e habilidoso. E o Tico Véi tá parando ali, marcou falta em cima do Bebê. Charles Magno torcendo pela seleção de Jussara. Gobério Carlos. Boa noite, Deni. Parabéns a todos de Jussara FM pela transmissão. Vem Chique Chique, tentava a jogada lá. Teve o desvio, é escanteio, né, Zé Borges? Perigosa novamente de linha de fundo. Escanteio com a equipe de Chique Chique. Já bateu, Deni. Já bateu, tem pressa. Vem cruzamento do Ronaldo. Fez a inversão de bola buscando o Jacó. Aparou de cabeça, tá viva na área. O Adelso afastou. Pegou de primeira de voleio. O Ítalo deu rebote. Pegou na segunda lá. Largou, cutucou, vibrou, mas o árbitro marcou falta, né, Zé Borges? Marcou falta ali, galera de Chique Chique vibrou, reclamou, mas o Tico Véi pegou falta ali, o Ítalo deu rebote, mas a bola tava na mão dele, segundo o árbitro, quando alguém chegou ali pra desarmar, né, Zé? Ele tá marcando possível falta, Deni, e o Bandeira lá marcando o impedimento no segundo lance também, Deni, ele ergueu a bandeira, então anulado o gol. E o Tico Véi tá dando uma de letra lá, Deni. O Tico Véi, uma figura, deu de letra o Tico Véi na bola ali. Ele disse assim, ali, aí deu uma de letra, habilidoso o Tico Véi, rapaz.
Tico Velho marcou a falta, a torcida de Jussara ficou com o coração na mão com essa bobeada ali, mas tá tudo ok, tá tudo bacana, 1-1, vem de novo o Chique Chique, o Ronaldo domina na velocidade, engatou a primeira, a segunda, a terceira, a quarta, a quinta, dobrou a marcação pra cima dele, o Alas, bem foi o Odelson, desarmou, botou pela linha lateral, já bateu o Ronaldo, chegou lá o Everton, deu o chapéu na primeira jogadaça, na segunda veio o Odelson, estragou a brincadeira, mandou longe, ia sassaricando ali, fazendo um carnaval, o Everton, Zé Borges. Grande jogada do Everton pela esquerda, entrava na área, o Odelson com sua vitalidade, tirou, mandou pra lateral. Chique Chique já no ataque, Denis. Robério Carlos diz, manda um abraço aí pra Arthur, meu sobrinho no Mundo Novo, é um dos melhores jogadores aí que vi jogar, Zé Borges. Vem Chique Chique, o Shirley aqui, camisa 20, deu passe na entrada da área pro Rony, bateu pro gol, bateu torto, sem perigo, pela linha de fundo, reposição pro goleiro Ítalo. Tá bombando o Facebook da Jussara FM, 25 jogados no segundo tempo, 1-1, seleção de Jussara vai conquistando um ponto importante aqui em Chique Chique. Germino, já passamos da metade do segundo tempo, é? Me parece que aquela pressão toda não veio depois do gol de empate, né, Germino? Não veio, Deni. A gente vê Jussara se perder um pouco. As pernas começam a pesar e Jussara começa a ficar um pouco pra trás, Deni. Vem Chique Chique na entrada da área. O Dudu deu passe buscando o Leozinho. O Ninho se impôs na saúde. Canto da carroceria pra lá, pra cá. E o Ninho levou a melhor, sofreu falta ali do Jacó no campo de ataque. O Marcelo Barbosa, seleção de Jussara, vai ganhar. É o Marcelo lá de Sítio Novo. Abraço, Marcelo. Ralf Carvalho. Vamos que vamos, Jussara. Tá por aqui. O Henrique Amorim, bora Jussara, todo mundo torcendo, o Demário Souza de Juizão é caseiro, tá dizendo que o Tico Velho é caseiro, é a opinião aí do Demário Souza. Chique Chique recupera a posse de bola, veio lá o Ninho na raiz, fez a falta ali, o Tico Velho marcou a falta em cima do Everton lá no campo de ataque. Tem pressa a seleção de Chique Chique, bar do Zé Pedral, quer ficar beleza, quer ficar legal? Tome uma no bar do Zé Pedral, na Praça Máximo Guedes, em Jussara. Vai mudar Chique Chique, Jussara? Quem é que muda aí, Zé? Jussara, vai entrar o camisa 13, Júnior, meio campista Júnior. E aí o árbitro não autorizou ainda. Se autorizar, que vai saber aqui quem vai sair. É o camisa de... Tuchê, Deni. Tá saindo o Tuchê, portanto, para a entrada do Júnior. Processada aí, mais uma alteração na seleção de Jussara, o técnico Ju mexendo, o jogo tá parado para substituição, Laerte Bispo, quantos minutos de jogo? 27 do segundo tempo, viu Laerte? 27 jogados no segundo tempo, João Silva tá por aqui, boa noite Deni, a seleção de Jussara tá jogando muito bem, só ir buscar do segundo gol e vai ser de Tinha ou do Tuchê, o Tuchê saiu, então resta o Tinha aí, para ir buscar, na sua opinião, o segundo gol na competição. Ronaldo bateu falta, fechado, raspou na primeira, na entrada da área, afastou o Ninho, ela tá viva, vai já participar lá o Diogo na canhotinha, dominou, tá no chão, falta em cima dele, a arbitragem marcou, falta no campo de defesa da seleção de Jussara. César Barbearia tá precisando dar um trato no seu visual. Amarelo! César Barbearia na rua Manuel Novaes, próximo ao Mercadinho da Dinha em Jussara. Amarelo pra quem, Zé? O camisa de número 18, lateral esquerdo da equipe de Chique Chique, o Ronaldo. Ele queria tirar a bola das mãos do Diogo de uma forma bem brusca. Deninho, o árbitro chegou, o separou e aplicou o cartão. Jogador da seleção de Chique Chique, Ronaldo 18. Deixa eu lembrar mais uma vez a você da cidade de Chique Chique, da região, né? Do consultório Odonto Prime, consultório odontológico aqui em Chique Chique, do Dr. Anderson Alves, né? Fica na rua Coronel Manuel Teixeira, 31, centro aqui de Chique Chique, em frente ao Bradesco, consultório odontológico Odonto Prime, aqui em Chique Chique. Jussara tentava a jogada lá no campo de ataque, o alvoroço da torcida de Jussara querendo falta, e foi falta dura, por isso que o pessoal tá reclamando. E é do jogador, é do Ronaldo, e agora ele não vai, ele tá sendo pressionado a dar o cartão amarelo, que seria o segundo expulsá-lo, mas ele parece que vai apenas, Deni, levar na base do lenga-lenga da conversa, Deni. E parece que Chique Chique perdeu um pouco do equilíbrio emocional nesse momento do jogo, né, Cocão? Isso é bom pra seleção de Jussara, né? Nesse tipo de jogo, ele não é interessante pra seleção de Jussara. Mas porque, na verdade, o que acabou sobrando foi um cartão pra seleção de Jussara. Inverter o momento aqui, né? Então, tem que ter calma, tem que cadenciar, tem que levar na maciota, porque nós já passamos para praticamente dos 30 do segundo. Teve amarelo aí para a seleção de Jussara, Zé? Foi teve isso? Teve sim.
Zé Bosch confirma aí, portanto. Vou confirmar aqui, Dani. Confirma aí, se teve amarelo aí para algum jogador da seleção de Jussara naquela balbúrdia lá na confusão. Todo mundo conversando lá com o árbitro, não sei o que lá. O Tico velho ali. Dani, não ouvi não, aqui não. Eu tô confirmando aqui com o quarto árbitro que não houve cartão para Jussara não, Dani. Menos mal, portanto. Quem vai bater lá com a canhota, a falta é boa. É o Diogo, né, com a canhotinha. Apenas... 3 de Jussara ali na entrada da área, vai chegando o Wesley, 4, o Diogo bateu curto, a jogada é boa pro Wallace, vai tirar cruzamento com o pé direito por baixo, bateu na zaga, voltou pro Diogo, domina com a canhotinha, levantou, buscou o Tinha, passou, sobrou o Léo Garrote, vai marcar, mandou pra fora, chance boa, o Léo Garrote bateu desafinado, torto, quase o segundo de Jussara, Zé. Jogada na direita, o cruzamento do Diogo, Léo Garrote no segundo pau, matou, chutou a bola, raspando no travessão, Deni. E segue 1-1. O jogo tá difícil, Deni. O Demário Souza tá dizendo, se não foi por motivo físico, Ju fez mais escolhas nas alterações. É a opinião do Demário Souza. Chique Chique busca a jogada com o Jacó pro Dudu. Fez lançamento longo buscando o Danilo. Aparou de cabeça na zaga. O Felipe deu chutão aqui na frente. Buscou o Léo Garrote. Subiu a bandeirinha. Ele tava voltando do impedimento. Tava na banheira o Léo Garrote. Lembrando que no final da partida, a equipe da Jussara FM vai escolher o craque do jogo, que vai levar um lindo troféu, oferecimento da 104,9, com apoio do Ivan Martins e do Letelier Duarte. O melhor jogador de Jussara em campo vai levar R$50. Vem Chique Chique, tentou, o Jacó tentou, cortou pra canhota, cutucou e vibrou! Leozinho! Gol! Chique, Leozinho, camisa 11, recebeu bom passe na entrada da área, teve a frieza de cortar pro pé canhoto e aí mandou no canto esquerdo do Ítalo ao meia altura, que nada pôde fazer, estufou a rede na marca de 31 jogados no segundo tempo, vira que vira a seleção de Chique Chique, o Leozinho na perna canhota, botou no fundo da rede e vibrou, detalhe do gol Zé Borges. A bola foi metida o Leozinho na perna direita, Deni. Ali quase cara a cara com o Ítalo. A zaga não deu providência. Ele chegou e bateu de bico no canto direito do Ítalo, virando o jogo para a equipe de Chique Chique, Deni. Germino, né? Mais uma brecha ali na zaga. A seleção de Jussara estava bem mais... cochilou e acharam um bom passe pro Leozinho, né? Meio que livre, ele teve tempo de cortar pro pé canhoto e fazer um belo gol. Agora ficou complicada a situação de Jussara, né, Germino? É uma dor de cabeça, viu? É uma dor de cabeça pro técnico Jô. Tem que trabalhar o sistema defensivo da equipe de Jussara. A equipe de Jussara tem bom zagueiro, o Ninho é ótimo zagueiro, o Danilo é ótimo zagueiro, mas não estão passando segurança, estão tomando gols fáceis, a bola tá sobrando fácil pro atacante, foi o que aconteceu agora com o Leozinho, fazendo o gol da virada. Agora uma falta perigosa, Dani, vamos ver o que é que dá. Tem uma falta perigosa ali, Jussara, quem sabe busca o gol de empate nesta bola parada. 32 no segundo tempo, Chique Chique virou, tá 2 para a seleção de Chique Chique, 1 para a seleção de Jussara aqui no estádio Elcio Bessa. Situação de Jussara não é boa no jogo, mas ainda é confortável na tabela. Quem sabe um empate, quem sabe um pontinho, quem sabe na bola parada ali. Está posicionado o Felipe com a canhota, o Adelson tomou mais distância, o Wesley com o pé direito, vai autorizar o Tico Véi. Vem o Felipe, bateu para o gol de curva, ela descaiu perigosamente. O Cássio só olhou, se vai no gol, um abraço, né, Zé Borges? Boa! Tida, Deni, a bola descaiu por cima do gol, goleiro Cássio. Agora o time de Chique Chique não tem pressa nenhuma porque vence 2-1 em nome de Data System. O MAB não tá gostando do juiz, diz que o juiz é ruim. A Sabrina Almeida tá dizendo aqui, coloca Júnior no jogo pra segunda bola lá na frente com o Léo. O Júnior já tá no jogo, né? Já entrou o Júnior, já tá aí no campo de jogo, né, Zé Borges? Isso sim, no lugar do Tuchê, já há uns 10 minutos, Dani. Júnior, portanto, já tá em campo pela seleção de Jussara, que tem a posse de bola com ele. O Júnior domina aqui, deu passe pro Felipe, saiu na primeira na velocidade, veio no carrinho do Dudu, ganhou, o Júnior agora com o pé canhoto, tentou passe na frente, deu passe errado, saiu
pela linha lateral. Afonso Amâncio está lá em Caruaru. Ele diz: Denis Carvalho, Afonso Amâncio e Matheus Silva, nós estamos assistindo o jogo aí direto de Chique Chique. Já estamos assistindo pelo rádio, viu? Tá bom, Denis Carvalho, abraço. Afonso Amâncio, Afonso da Barraca, dois irmãos, e Matheus Silva lá em Caruaru. Vem de novo o Chique Chique na entrada da área. O Jacó com o pé direito cortou, bateu rasteirinho, pegou o Ítalo, mas tá tendo brecha, tá tendo espaço ali na entrada da área. O Ítalo tem pressa agora, deu passe pro Ninho, tentou lançamento, precipitado pra ninguém. Cocão, 34 do segundo tempo, Jussara se desorganizou, tomou a virada e tá meio desorganizado no campo, né, Cocão? Talvez o Deni não tenha tido efeito significativo. A gente acabou que perdendo um pouco da mobilidade do meio de campo, não sei, mas ainda dá tempo, Tenta a jogada lá, o Adelson fez a proteção, tá no chão e o árbitro marcou falta nele. É, falta em cima do Adelson. Heloísa Oliveira, bora, boa sorte, Jussara. Tá torcendo aqui no Facebook a Heloísa Oliveira. Teve amarelo aí, Zé Borges? Teve. Amarelo pro camisa 11, o Leozinho. Leozinho. A equipe de Xique-Xique que vai mexer daqui a pouco. O camisa 7, Anderson. O Leozinho, autor do gol da virada, tomou amarelo ali na confusão. É, acho que ele está atrasando o jogo, né? O Neto Rodrigues, aqui terminamos em paz, hein? América Dourada, América 2, Cafarna 1, 1. É, América Dourada venceu, portanto, por 2-1 com a arbitragem lá de Jussara. O árbitro Neto Rodrigues foi quem apitou lá, né? Quarteto de arbitragem da cidade de Jussara trabalhando neste jogo. Tá parado, tem gente chique caído aí, né, Zé Borges? É o camisa 25, Dudu, ele vai sair, é aquela coisa séria, né? Vai no seu lugar, vai ganhar um tempo ali, o Dudu, camisa 25 da seleção de Chique Chique, Deni. O microfone do Zé Borges picotando um pouco, é pela distância, ele tá do outro lado do gramado, aqui do outro lado da camisa. Dudu, Deni, Dudu tá caído, é ele que vai sair pra entrada do Anderson, camisa 7, e ele faz aquela famosa serinha, Deni. Tá ganhando tempo ali, tá ganhando tempo o Dudu. Germino, 36, qual é do jogo agora? O Ju, manda a galera partir para buscar o empate, que seria um ótimo resultado nesse momento. Qual deve ser a postura de Jussara nessa reta final aqui no estádio Elcio Bessa? Continuar partindo para cima, é partir para cima, buscar o empate, até porque o empate é ótimo resultado aqui para a equipe de Jussara. Vai acontecer agora no decorrer dos minutos finais, isso aí que está acontecendo agora, catimba dos jogadores de Chique Chique tentando segurar o tempo, para o tempo passar mais rápido, para que obtenha a vitória. Eu acho que o técnico Ju fez as substituições que tinha que ser feito, mas os jogadores que ele colocou não rendeu o que ele esperava. A Heloísa Oliveira está parabenizando. Parabéns, velho Ju, até aqui. Um ótimo trabalho. A Leodete Carlos não está gostando do resultado. Né? Caone Santos, a seleção caiu de rendimento depois das mudanças. O Rob Júnior, na opinião, Jussara caiu muito depois das mexidas. É o que está dizendo aí o Rob Júnior. Elson Souza, não entendi as mudanças de Ju. Galera não tá gostando aqui das alterações. O Everaldo Máximo, estou em São Paulo assistindo o jogo. Robson Gley pede para o cinegrafista dar uma melhorada, balança muito. É a posição aqui, mas ele tá fazendo o que pode. O nosso cinegrafista Jadson Santos, nosso cinegrafista Milton Ferreira, Jadson Santos no suporte técnico, aqui também nos ajudando. Carpegiano e Machado tá acreditando, vamos virar. O Cleone Santana, vamos Jussara, atuacendo aí, seleção de Jussara, busca lá o campo de ataque, tem arremesso lateral, o Alas tem pressa para bater, vem buscando lá a aproximação, bateu com o Diogo, fez bem o giro, na finta ganhou, vai para a linha de fundo, cara crachá, olho no olho, para lá, para cá, passou na entrada da área, sobra do Wesley, perdeu espaço, voltou com o Alas, domina, tirou, bom drible, vai tirar cruzamento, a bola é boa, vem pro Léo Garrote, na dividida afastou a zaga, tem sobra com o Júnior, ganhou na primeira. O Diogo desenrola, bate, joga de ladinho com o Felipe, pressiona Jussara, fez a finta, tá no chão, falta boa, falta em cima do Felipe ali, Zé Borges. Falta que favorece a equipe de Jussara. O Felipe foi derrubado ali no campo de ataque, é falta do lado esquerdo de ataque jussarense, e Jussara pode chegar ao empate aqui na cidade de Chique Chique. Segue Chique Chique 2, Jussara 1. O Cleone Santana está dizendo, vamos Jussara que ainda dá. Rob Júnior também está acreditando, diz que vamos empatar. Né? A Vera Lúcia, parabéns a todos da Jussara FM pela transmissão. Vamos que vamos. O Edson Coelho, para cima deles, Jussara. Todo mundo na torcida, na bola parada, quem sabe ali o gol de empate
39, quase 40 jogados no segundo tempo. Tá uma conferência ali, Cocão. Ali tá o Wesley, o Odelcio, o Léo Garrote, o Felipe. Se fosse pra tu escolher um desses aí, Cocão, quem deveria bater essa falta aí? O lance é bem parecido com aquele lá de semana passada e o do futebol comigo. Tá autorizado o Odelcio, bateu de curva, ela foi ali em cima do goleiro Cássio que defendeu. Bateu bem o Odelcio, mas ela foi bem onde o goleiro Cássio tava, que pegou com segurança, né, Zé Borges? Vem bater. Mas o goleiro firme no meio do gol. Agasalhou, segue 2-1, Chique Chique, em nome de Data System. 40 jogados no segundo tempo. A seleção de Jussara vai conhecendo a primeira derrota na Copa Territorial TV Diamante. Mas a galera ainda acredita no empate. Jussara tenta a jogada de ataque, passe pro Tinha, fez o pivô, protegeu o árbitro Tico Velho, marcou falta em cima dele ali no campo de ataque, o Solon Oliveira. Vamos, Jussara, tá na torcida, tem pressa ali, vai bater o Júnior, vai mandar lá na área, vai pingar na área, vai lá, a galera buscando o levantamento, a jogada pode ser boa na bola parada. Júnior levantou, ficou curta na primeira trave, afastou a zaga e o Wesley fez um canto de carroceria ali e fez a falta, tudo que a defesa de Chique queria a essa altura, né, Germino? Vai ganhando ali segundos importantes neste momento do jogo. É tudo que a equipe de Chique quer, essas faltas no campo de defesa. Agora vai segurar mais ainda o tempo, né? Vai cadenciar, segurar a pauta, o jogador vai fazer aquela manha, aquela treita, né? Como dizia meu avô, é o que o Chique Chique quer, Dani. Zé Borges trazia no início do jogo, antes da bola rolar, a informação que a seleção de Jussara, em competições regionais aí, ainda não venceu aqui no estádio Elcio Bessa. E tá mantido o tabu por enquanto, Jussara vai perdendo mais uma vez aqui em Chique Chique. O Luan Ferreira, bela transmissão, acompanhando aqui de Feira de Santana. Abraço a todos, abraço Luan Ferreira. Maiara Má, boa noite, Deni. Não acho que o time caiu de rendimento por causa das substituições, não. Acho que o time de Chique Chique está sabendo aproveitar as oportunidades e Jussara está deixando passar aí as oportunidades, é o que está dizendo aí a Maiara. Chique Chique buscava lá o campo de ataque, desarma a defesa de Jussara, o Diogo dominou, deu passe para o Odelcio, bobeou, perdeu, foi desarmado, vem Chique Chique com o Leozinho, deu passe ali o Felipe, bobeou, vem a batida para o gol do Shirley, alta demais pela linha de fundo, o Ítalo acompanhou, tiro de meta para o goleiro de Jussara. A Maiara está dizendo que vamos empatar ainda. Meire Oliveira, vamos que ainda dá, está na torcida, dá para empatar esse jogo, vamos que vamos. 42 do segundo tempo, reta final de jogo, Jussara toca a bola lá no campo de defesa, o Odelcio voltou com o Ninho, o capitão devolveu pro Odelcio, tá recuado, aperta, sobe as linhas, Chique Chique, sobe as linhas e sobe a pressão ali na raiz, em cima do Tinha, para fazer a falta ali o Rony e matar a jogada. Jussara tem pressa, o Alas já domina com o pé direito, deu passe na fogueira pro Diogo, apertou a marcação de Chique Chique, a galera desarma e vibra nesse momento do jogo. Vitória importantíssima da seleção da casa para suas pretensões aí de classificação. Quem não tá gostando nada do resultado é a seleção de Itaguaçu. Jussara volta a bola lá, o Ninho recua pro Ítalo, aperta a marcação do Jacó com a perna canhota, o Ítalo voltou com o Ninho, Chique Chique marca a sobe as linhas, marca alto, ficou difícil, o Alas perdeu, roubou a jogada lá, o Alas apertou e agora fez a falta. Tá com dificuldade para sair de trás da seleção de Jussara, Germino. Tá, muita dificuldade agora, Jussara se perdeu um pouco no jogo dele, não adianta nós dizermos que Jussara não se perdeu, porque se perdeu. Jogadores errando passes, deixando a defesa aberta pros contra-ataques de Chique Chique, Jussara cansou, Deni. Tá caído lá o jogador, não tem pressa nenhuma, tá ajeitando a bola lá, pode vir jogada aérea. Quem ajeitou aí foi o Rony, Zé Borges, é isso? É o camisa, é o Anderson dele, o Anderson cabeça. Anderson cabeça, ele que tá no jogo, ajeitou ali com o pé direito, 2 na barreira de Jussara, vem mais uma bola levantada, fechada, perigosa, passou por todo mundo, vem aqui na segunda trave, o Jacó vai evitar a saída, dominou, aperta a marcação pra cima dele, deu passo rasteirinho na área, girou lá o Shirley, tentou a jogada, tava atento o Ítalo, o goleirão pegou, já tentou contra-ataque rápido, ficou longa pro Tinho, veio na saúde, o bebê desarmou, mandou pela lateral, vibrou ali o camisa 5 da seleção de Chique Chique, tem mais jogada. Jogador caído, tem mais jogo parado, Zé Borges. Seleção de Chique Chique, o camisa 19 parece de longe aqui, Denis. Camisa 18 aí da seleção de Chique Chique, 4.
caído, tá parado o jogo para atendimento, portanto, do jogador da seleção de Chique Chique. Fica de olho nos acréscimos aí, Zé Borges. É. O relógio da Jussara FM, 44 jogados no segundo tempo, 2 para Chique Chique, 1 para a seleção de Jussara. Liodete Carlos está dizendo, transmissão nota 10, parabéns. Cristiano Ribeiro, que Deus proteja cada um de vocês no retorno para casa. Valeu, parceiro Cristiano. A maca está ali para retirar o Ronaldo, que está se levantando agora no campo de jogo. Maiara está dizendo, bora Wesley, Tinha, acredita em vocês. Cristiano Ribeiro diz, Jussara se perdeu na partida. O Rob Júnior está dizendo, agora é só cera, né? Tá fazendo aquela cera. É tradicional a seleção de Chique Chique. Jogo reiniciado, a bola volta com o Júnior lá na defesa pro zagueiro Ninho, desenrola, bate, joga de ladinho pro Alas, ultrapassa a linha divisória, vai voltar a jogada ali com o Odelson, domina com o pé direito, tentou passe rasteirinho pro Wesley, fez o giro, apertou a marcação do Everton para cima dele, tentou bom passe pro Alas lá na direita, veio afastando ali para fora a defesa de Chique Chique, lateral para Jussara no campo de ataque. Nos acréscimos, já passamos dos 45 aqui em Chique Chique. Vai bater lateral lá o Diogo, tem pressa, já buscou aproximação, bateu curtinho com o Wesley, dominou na primeira, bobeou na segunda e o Wesley deu carrinho ali. O árbitro está marcando falta dele, né, Zé Borges? Falta dele, o árbitro chamou a atenção, Deni, agora para 5 minutos. E acréscimo. Vamos até os 50, tem mais 5 minutinhos aí. O primeiro minutinho já está indo embora dos acréscimos. Portanto, mais 4 minutinhos aí a seleção de Jussara para buscar o gol de empate, para levar um ponto aqui da cidade de Chique Chique. Daqui a pouquinho, no final da partida, vamos eleger o craque do jogo, o melhor jogador em campo. Vai levar aí um lindo troféu no oferecimento da Jussara FM, com apoio do Letelier Duarte e do Ivan Martins. É, e o melhor jogador em campo de Jussara vai levar R$50 aí, um oferecimento do Letelier Duarte. Chique Chique tá pressionado ali na linha de defesa, deu chutão lá na frente, a bola se perde pela linha lateral. Jussara tem pressa, vai repor a jogada com o Alas, já bateu lá, recuou a jogada com o Adelson no campo de defesa por elevação, buscou o passe, Wesley caiu de punta no gramado ali, desequilibrou, sobra de Chique Chique, quem domina ali é o Bebê, tentou jogadinha lá na frente, lançamento bom, buscando o Leozinho, autor do gol da virada de Chique Chique. Veio primeiro o Ninho, experiente, jogou em cima do Leozinho e ganhou. Tiro de meta no Facebook. O Diego Santos está dizendo cera pura. A Maiara também está dizendo que os jogadores Chique Chique estão fazendo cera. O Demário Souza está por aqui dizendo um grande jogo da nossa seleção, muito boa, né? É a seleção, mas na minha opinião não tem peças de reposição, é o que está dizendo aí o Demário Souza. Cauan Santos está dizendo, Deni, meu locutor estourado, abraço Cauane, é o John John aí, né, vocalista da Capa de Cangaia. Jussara tenta a jogada no ataque, o jogo fica brigado ali, sobra da defesa de Chique Chique, deu chutão, vem com o Adelson na intermediária, dominou, compartilha meu garoto, saiu na primeira, na segunda, carrinho perigoso, carrinho ali na raiz e a falta está marcada, falta boa em cima do Adelson, Zé Borges. Falta em cima do Adelson, adiantou a bola, o zagueirão veio de carrinho, Deni. Tirou a bola, o árbitro marcou falta bem parecida com o lance da semana passada contra Itaguaí. Quem sabe dali, foi mais ou menos dali que o Léo Garrote estufou a rede. Lá foi o 2x2, foi o gol de empate. Jussara depois viria a virar o jogo com o gol do Tinha no finalzinho da partida. Jogador Tic-Tic tá lá caído. Pode ser sentindo, pode ser gastando tempo, né? Mas tá parado o jogo, o Léo Garrote já botou a bola debaixo do braço ali. Cocão, é com ele, né, Cocão? A batida, sem dúvida, é para Léo, né? Se ele tiver a sorte, for feliz na batida, eu acredito que Jussara pode fazer uma reviravolta, algum empate aqui nessa situação, é uma vitória muito grande. O Elson Souza está dizendo que o Léo Garrote vai acertar agora, está na torcida, está na corrente positiva. O Rob Júnior está dizendo que o melhor jogador hoje foi o Adelson, a opinião dele aí. Gil Silva diz, um grande jogo, porém triste, Jussara perdendo, como assim? O Laerte Bispo diz, Odelson, o homem é diferente, joga demais. Cleone Santana, lance de gol agora, Jussara, todo mundo acreditando. Cristiano Ribeiro tá naquela corrente positiva também, diz que o Léo Garrote vai balançar a rede, né? Manda na gaveta que nem meu Davi Luiz, é o filho do Cristiano. Tá lá parado ainda o jogo, tá aquela conferência, o pessoal de Chique Chique ali
não sei o que lá, não sei o que lá, não sei o que lá, o pessoal de Jussara também, e o jogo não anda, né, Zé Borges? Pois é, muita conversa ali, o Tico velho tá pequenininho lá no meio daquela monte de jogadores grandões lá, Daniel, tá pressionado e parece que tá distribuindo cartão amarelo ali, rapaz, pro zagueiro Zaqueu, é o que o atacado parece, agora, né? No atacado agora o Tico velho. Parece, carimbou a galera ali, né? E eu sei que Chique vai ganhando tempo. Ele é pequenininho, só tô vendo o cartão passando por cima, Denis. Já tem quase 2 minutos parado ali. Ele teria que dar mais acréscimos aí. Teria que dar mais acréscimo aí, o Tico Velho, porque o jogo ficou praticamente 2 minutos parado ali nessa falta. Agora ele vai lá posicionando a barreira. O Léo Garrote ajeitou com muito carinho na perna canhota. Ali a 6, 7 passos da meia-lua. É de longe. Mas o Léo Garrote pega bem com a canhota. 49, 50 jogados no segundo tempo no relógio da Jussara FM. Fica atento aí, Zé Borges, ele vai sinalizar mais algum minuto depois dessa paralisação. Tem dificuldade ali para posicionar a barreira, o Tico Velho. Os caras estão ali na risca da meia-lua e ele está dizendo que é mais 3 passos na frente. Mas eu não sei se é pelo tamanho, Zé Borges, ninguém obedece ele, rapaz. Mais 3 minutos, Zé. Sinalizou aí, portanto, mais acréscimos ali, o Tico Velho, né? Vamos até 53, vamos até 53, tem mais 3 minutos ali pra jogar, né? O Léo Garrote agora ajeitou com carinho, o Wesley também tá paquerando ali, vem na perna canhota, capricha Léo Garrote, quem sabe o gol de empate, tá autorizado, Léo Garrote bateu, ela passou zunindo do lado direito perto da trave, bateu de curva com perigo, o Cássio pulou atrasado, se vai no gol, um abraço, Zé. Deni, a galera que torcida gritou gol, Deni, do Léo, canto direito no alto, infelizmente a bola descaiu, foi pela linha de fundo, finzinho de jogo, Chique Chique vence por 2-1. Quase, como diz o Cocão, quase lambu na capanga, na boa batida na canhota do Léo Garrote, reposição de tiro de meta, vem a seleção de Chique Chique, o Ronaldo na perna canhota, tentou lançamento, desafinou, mandou pela linha lateral no Facebook. O Rob Júnior tava acreditando. A Sabrina Almeida diz: o Adelson é o pitbull da seleção. Cássio Bastos, melhor jogador. Ernilton Alves, o Ninho. Tá dizendo que foi o Ninho aí, na opinião dele, o melhor jogador. Jussara tentava a jogada lá com o Júnior. Veio o goleiro Cássio, deu um bico e mandou fora do estádio aqui. Mandou lá na mandioca de Zé de Cleó. Isolou o goleiro Cássio da seleção de Chique Chique, segurando o resultado. Vai conquistando uma vitória importantíssima na competição, a seleção de Chique Chique. Jussara busca aí a jogada, o Felipe divide, o Tico Vé disse que o último toque foi dele e marcou lateral para a seleção de Chique Chique. 52, último minuto de jogo aqui no estádio Elcio Bessa. Jussara vai perdendo, mas não desiste, tenta ali, o Wesley apertou a marcação, a batida para frente, vem o Shirley, bateu aqui, mas o Tico Vé disse que ela saiu antes do Shirley bater para frente. Tem mais uma reposição de bola no campo de ataque, a seleção de Jussara buscando o gol do empate no finalzinho da partida. Quem vai bater? O Felipe aproximou ali o Wesley, ele bateu atrás buscando o Ninho, tentou lançamento, levantamento na área, o Zaqueu raspou de cabeça, vem o Léo Garrote primeiro, antes dele o goleiro Cássio para agasalhar, cair no gramado, e vai terminar o jogo aqui em Chique Chique. 2 para Chique Chique, 1 para Jussara. O Tico Velho, olha ali o relógio, já vai se posicionando no centro do gramado, chutão do goleiro Cássio lá na frente, o Tico Velho quer jogo, a bola passou, vai chegar lá, o Alas chegou primeiro, ganhou pela seleção de Jussara, deu passe, buscou lá, mas a bola saiu, né, Zé Borges? Ele bobeou aí. Saiu, Deni, a gente tá bem lateral, aqui, né? A bola saiu, Deni, completamente, a lateral. E com certeza tá querendo o final do jogo. Vai lá, sem pressa nenhuma, o Ronaldo para bater arremesso lateral pela seleção de Chique Chique. Bateu, buscou lá na frente o Leozinho, fez o domínio, o pivô, apertou a marcação do Ninho para cima dele. O Leozinho agora acabou o campo para ele, reposição de bola da seleção de Jussara. Daqui a pouquinho a eleição do craque do jogo, eleito aí pela equipe 104,9, que vai levar um lindo troféu da sua Jussara FM. Oferecimento aí da nossa rádio, com apoio do Letelier Duarte e do Ivan Martins, né? O Tico Velho agora corre no centro do campo, aponta pro meio do campo. Fim de jogo aqui no estádio municipal Elcio Bessa em Chique Chique. Vitória da seleção da casa, de virada,
2 para Chique Chique, 1 para a seleção de Jussara, que abriu o placar com o Lailton no finalzinho do primeiro tempo e com gols aí do Kaique, o zagueiro, e também do Leozinho, camisa 11. Chique Chique virou no segundo tempo, conquista uma vitória importante, primeira derrota da seleção de Jussara na competição, que segue líder com 9 pontos, mas portanto aí, primeiro resultado adverso da equipe do técnico Xu. No campo de jogo, você aí, Zé Borges, com os artistas do espetáculo, para pegar aí a fala dos jogadores. Vai você, Zé. Chique, equipe demonstrou uma experiência muito grande, né? Ia por 1-0 no gol, no desconto ali, no acréscimo do primeiro tempo. Conseguiu. E contra o que vinha jogando bem até de que. Foi uma grande vitória, né, Zaqueu? Parabéns. Obrigado. Foi uma grande vitória, graças a Deus. É um pequeno vacilo ali, a bola quicou, pegou e bateu na minha perna, tomou um gol contra. Mas assim mesmo, vai mostrar que Tic-Tic é grande. A seleção Tic-Tic não veio pra brincar. E é isso aí, no próximo jogo, 100%, com fé em Deus, sair com outra vitória. A equipe de Tic-Tic tá se ajeitando a cada partida, na sua opinião, Zaqueu? Tá sim. A equipe Tic-Tic, cada partida vai se ajeitando ainda mais. Tá tendo uns pequenos erros aí, mas a gente tá com tudo. Uma equipe, que é uma família que é Tic-Tic. E com fé em Deus, vamos acertar tudo para nós entrar 100% na próxima partida. Tá certo, esse é o zagueirão Zaqueu. Obrigado, Zaqueu, pela gentileza aqui. E a final de jogo, seleção de Jussara toma uma parada. Eles estão aqui unidos. Zé Borges, eu vou contigo aí, vou manter contigo pra gente eleger logo o craque do jogo, Zé. E eu começo contigo aí, resposta pra você, seu voto, Zé. Eu tive aqui pertinho, meu jogador hoje é o lateral esquerdo, Ronaldo, camisa 18. Pra mim, melhor jogador em campo. Vai com o Cocão aí também, Cocão, aproxima lá pra você dar o seu voto também. É, Cocão aí, votando o craque do jogo pra você, Cocão. Sem dúvida, o... Até sabendo que joga de zagueiro, mas Ronaldo hoje deu sangue, força e garra. Impressionante. Portanto, 2 votos para o Ronaldo, lateral esquerdo da seleção de Chique-Chique. Gervino Neto, seu voto aí para craque do jogo. Vou votar no Ronaldo também, Dani. Foi uma boa partida, um bom primeiro tempo, um bom segundo tempo, Ronaldo também. Achei o Ronaldo um grande jogador, mas para dar uma moral também, voto vencido, mas para dar uma moral para ele, muito guerreiro, bom jogador, o Adelson da seleção de Jussara. Eu voto nele aí o craque do jogo. Aproveito para saber de vocês, Zé Borges, vai você, melhor jogador da seleção de Jussara, que vai levar aí, portanto, também R$50 no oferecimento do Letelier. E o Gladstone Ribeiro, quem foi que deu a informação? Foi você, Germino? Foi eu, Dani. Também R$50, né? Então vai levar R$100. Eu voto no Adelson. Bota o teu voto rapidinho, Zé. Adelson também, Dani. Cocão, vota em quem pro melhor jogador da seleção? Adelson. Adelson. Germino? Adelson, Dani. Portanto, o Adelson leva R$100 aí. Prêmio de consolação pra gastar com a galera aí. É R$50 do Letelier, R$50 do professor Gladstone Ribeiro, professor e vereador da cidade de Jussara. Você tá com o craque do jogo, né, Zé? Tô com o craque do jogo aqui. Arrebentou hoje, zagueiro lateral, quarto zagueiro, uma que usa bem a perna esquerda. Ele tá aqui, Ronaldo, tá aqui essa pequena placa aqui, é simbólica, como melhor jogador da partida. Ivan Martins é o nosso apoio, juntamente com o Letelier Duarte, tá aqui pra você, a imprensa nossa, Jussara FM, da cidade de Jussara. Parabéns, Ronaldo, e que você continue desempenhando e defendendo muito bem a sua cidade, como você fez hoje. Primeiramente, só tenho que agradecer a Deus. Segundamente, minha equipe, que é fortíssima. Trabalhamos, fortalecemos e conseguimos o Vira. Ronaldo, eu sempre lhe observei desde da mudança de posição e me falaram até que você joga até de zagueiro, né? Mas hoje, impressionante, você... Parabéns, você tirou fôlego, sei lá de onde. Parabéns e atenção no primeiro... terminação que iria para cima e realmente isso concretizou. Parabéns. O problema não é jogar. Minha equipe, onde precisar, eu vou jogar. Até no gol, se pesar, eu vou jogar. O importante é nós sair com a vitória. É desse tipo de jogador que tá faltando, Deni Carvalho. O cara da sangue, da suor e da camisa. Tá certo, obrigado, Ronaldo. Deni Carvalho, vou ver se eu pego alguém aqui de Jussara aqui. Chama alguém de Jussara ali, Domingo. E aí, Zé Borges, se você fala com algum jogador de Jussara, para falar aí a respeito desta derrota, a primeira derrota da nossa seleção na competição. Enquanto o Zé Borges fala lá, deixa eu mandar abraço pra galera do Facebook.
aqui o Demário Souza, o Adelson acima da média, o Lucimar Bastos, o Adelson levou algum cartão, depois a Bosch confirma aí, o Cleone Santana. Parabéns, Jussara, boa partida. Gil Silva, parabéns para a seleção de Jussara, jogaram muito, vai você, Zé. Estou aqui com um dos grandes destaques da nossa seleção aqui. É, agora quase sai o empate, infelizmente hoje não, no detalhe não nos ajudou, né, Léo? Mas a equipe continua unida, a equipe fez uma boa partida, é, acabou tomando a virada, sabe que aqui é difícil. Vocês saem de cabeça erguida para a próxima partida, não é isso, Léo? Boa noite. Boa noite. É isso aí, meu. A equipe do time ainda não. Só tem que trabalhar semana agora, para ver se a semana que vem nós qualificamos com a classificação dentro de casa contra a Central. Essa derrota não desqualifica o trabalho de vocês, né? É, qual o pensamento agora? É, vocês, a próxima partida, já irem decisivo para definir essa classificação? Ou você ainda acha que vai depender muito da última partida, Léo? É isso mesmo. A gente sabia que era um jogo difícil aqui, né? Dentro de Chique-Chique, que é a equipe qualificada. Mas a gente teve os três pontos, mas infelizmente não deu. Mas lá em Jussara a gente tem que ir para ganhar os três pontos para garantir a classificação. Aquela falta ali, deu uma dorzinha no coração, né? Coração. Foi quase igual a outra da semana passada, mas é assim mesmo, né? Faz parte, é o futebol. Dessa vez não entrou, não. Certo, obrigado, Léo. Gentilmente nos aqui, Deni, do campo de jogo. Infelizmente, a seleção de Jussara, de virada, aqui perde para a equipe de Chique-Chique. Nunca foi fácil, Deni. Sempre difícil jogar aqui em Chique-Chique, mas a equipe de Jussara sai com a cabeça erguida, unida aqui, para tentar a classificação na próxima rodada. Oi! Zé, já avisa o Deus que o vereador Glaucio também já deixou mais R$50 pago, garantido aqui comigo. Acabei de passar aqui a premiação que ele promete sempre depois da partida, né? Adelson, tá de parabéns, houve um entreguismo total da equipe, mas a gente sabia que o jogo era difícil, a gente joga na casa dele. Enfim, vamos trabalhar, acho que enfrentamos Central agora, salvo me engano, né? Enfim, as palavras são suas. Pronto. Boa tarde, enfrentamos uma equipe difícil, dura, cascuda aqui dentro, mas estamos aí focados, busca aí mais três pontos. Classificação. Parabéns, Adelso. Tá certo, Deni, do campo de jogo. Derrota da seleção jussarense pelo placar de 2-1. Mais uma vez continua o tabu aqui em Chique-Chique. Aqui no estádio Dr. Elcio Bessa, em Chique-Chique, Deni, estádio municipal. Aqui, sob sua direção, no comando dos nossos companheiros aí, comentarista, eu encerro aqui do campo de jogo com a derrota de Jussara pelo placar de 2-1, mas a equipe de cabeça erguida pensa na classificação na próxima partida. Eu volto para o nosso Camisa 10. Denis Carvalho, o nosso Camisa 10. Comigo não tem 0-0, torcedor, e não teve mesmo, né? Uma pena que foram gols que trouxeram aí a primeira derrota da seleção de Jussara na competição. Perde de virada pelo placar de 2-1. 2 para a seleção de Chique-Chique, 1 para a seleção de Jussara. Daqui a pouquinho a opinião final do Germino Neto, o craque da opinião, sobre este resultado aqui no estádio municipal Elcio Bessa. Agradecer o apoio dos nossos parceiros colaboradores, né? A RL Poços Artesianos, abraço na Olivânio Camacã, tudo de bom aí, né? O pré-moldado Martins, do nosso amigo Ivan Martins, a Data System, o nosso provedor de internet na cidade de Jussara, em toda a região. Alô Rogério Schmidt, César Barbearia, alô Cezinha, veio torcer, tá triste com a derrota, mas a galera de Jussara é motivada e vai pro próximo jogo marcar presença, com certeza. Zé Pedral, bar do Zé Pedral, quer ficar beleza? Quer ficar legal? Tome uma no bar do Zé Pedral. Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Jussara também apoiando a jornada esportiva da sua 104,9. Ótica Carvalho, na rua Eurípedes Martiniano, lá em Jussara. A organização da minha irmã Sandrinha. Ótica Carvalho, qualidade e eficiência para você. Misaneu do Relógio e Mercadinho Avenida. Abraço, Misaneu. Motociclo Carvalho do Vidal e Elisaide, né? Também apoiando aí a nossa transmissão. Açougue Teixeira, as melhores carnes com os melhores preços na Praça Máximo Guedes, ao lado do Correio aqui em Jussara. A organização é de Liquinho e Adriano. Agradecer também o apoio do Letelier Duarte, da professora Márcia, da BLB.
Aladão de Pedro e Nicolau, obrigado pelo apoio. Alô, professor vereador Gladstone Ribeiro, forte abraço também. No Facebook, o Rob Júnior está parabenizando a seleção pela entrega. No Jefferson Alcântara, parabéns, Jussara. Vamos para o próximo jogo, né? Estamos juntos. O João Antônio, muito apressado para falar. Quem? A Liotete Carlos, estamos juntos, Jussara. Valeu, galera do Facebook. É hora da opinião final. Saber o prejuízo, né? Até onde isso afeta em termos de classificação e em termos de desempenho nos próximos jogos da seleção de Jussara. Qual o prejuízo desta derrota aqui em Xique-Xique? Quem fala é ele. Germano Neto, o craque da opinião. Deni, é um prejuízo bastante relevante, dá para elevar, viu? Até porque Jussara tem uma gordurinha. Vinha de 3 vitórias, tinha uma gordurinha, tinha 9 pontos, né? E, ou seja, ainda é líder do grupo. E muitos torcedores duvidavam da capacidade da seleção de Jussara. Até que ponto Jussara poderia chegar? E eu falo para todos os torcedores de Jussara com toda a convicção. Pode esperar muito, porque a seleção de Jussara tem jogadores de qualidade, tem um Odelso que joga bastante, tem Diogo, tem o Tinho. Tem o Tinha que joga na zaga, tem o Ninho, bons jogadores. E eu garanto para vocês, tendo suporte, tendo apoio, pode esperar que a seleção de Jussara vai render. Se alguém tem uma dúvida que Jussara despontava como uma das favoritas, essa dúvida veio por tese. Por mais que Jussara perdeu, sai de cabeça erguida e vai em busca da classificação jogando em casa diante da equipe central. Parabéns, Jussara. Perdeu, mas saímos de cabeça erguida porque fizemos um bom jogo. E tenha todos uma boa noite, Denir. Valeu, abraço, Germino Neto. Estou aqui do lado, aqui com Pedro Cardoso. Ele que narrou pela 99.3 FM, Xique-Xique, FM Xique-Xique aqui. E o Pedro Cardoso veio aqui me dizer, você falou o que, Pedro? O tabu continua, viu? Jussara nunca venceu o Xique-Xique aqui dentro. Aqui. Tabu continua, meu irmão, tabu continua. Obrigado pela receptividade, pelo apoio, né? A gente que teve aqui o apoio desse grande amigo aqui da sua equipe. E a gente agradece, viu, Pedro, pelo apoio aqui, viu? Beleza, meu irmão. Que Deus abençoe a todos. Foi um prazer mesmo ainda. Vamos nos encontrar ainda, viu? Não para por aqui, não. Vamos nos encontrar ainda aí nos próximos jogos que haverá aí das Copas do Feijão ou TV Diamante, se fizer. Vamos nos encontrar ainda. Tá certo? Abraço, meu irmão. Abraço para a equipe aí da 99.3 FM, FM Chique Chique. Aqui à nossa esquerda também. Deixa eu abraçar o pessoal da CAC. Me leva o microfone ali pro nosso amigo JN, ele que é pro gol, né? Assim que ele usa, né, JN? É JN, né? Eu dizia pra ele aqui em off antes do jogo, eu vim aqui uns 12 anos atrás e ele tá andando na Cactus FM. Ele disse que ele. Tá ligado aí, Jamiro? Vê aí, vê. Dá esse outro aí, Jamiro. Dá outro. Dá esse outro microfone aí. Acho que é um exagero por parte dele, não é tantos anos assim, não. Talvez seja alguém parecido comigo, entendeu? Por isso não. Tá certo, meu irmão. Mas a gente tá cedo, muito tempo aí, desde a fundação da rádio, são 20 anos. E bem, verdade que ele falou, era bem novinho, mas a gente já transmitia jogo, não só aqui, como também na região. Já saímos para transmitir jogo aqui em Xique-Xique, nas ilhas, povoados, fazendo história com a nossa equipe de esportes, né? E você sabe da nossa luta, tanto é para transmitir aqui como fora. A luta que é, então, um trabalho de locomoção, toda essa logística, e é por isso que eu parabenizo vocês, então, pela vinda aqui a Xique-Xique, tá certo? Eu queria estar com vocês, mas não tive a oportunidade, né? Esse aqui curtiu bastante, olha pra ele aí, todo queimadinho do Parque Aquático Ponta das Pedras. Eu não tinha, mas queria ter essa oportunidade. Na próxima gente marca pra dar um banho aqui, quem sabe visitar uma ilha e conhecer um pouco mais de Xique-Xique aqui. Nós temos muita coisa bonita pra mostrar pra vocês. Obrigado, meu irmão, obrigado pela receptividade. Um abraço. Boa seleção vocês têm. Esperamos então um confronto, quem sabe na próxima fase. Quem sabe na final, né, JN? Por que não? Os duas classificam. Pronto, né? Vão aparando as arestas. Quem vá por empate e nos pênaltis o Chique ganha, não? Aí depois a gente conversa. Um abraço. Eu acho que nessa parte a gente não vai concordar, viu, meu irmão? Um abraço, boa sorte, irmão. Obrigado, JM da Cactus FM, que também transmitiu aqui. 2 para a seleção de Chique-Chique, 1 para a seleção de Jussara, né? Quero agradecer a você que acompanhou através da frequência 104,9 aí na cidade de Jussara, nos povoados e também nos povoados das comunidades vizinhas, né? Você que acompanhou no aplicativo, obrigado também pela sintonia. A galera do Facebook, todo mundo acompanhando. Cocão, uma derrota
que deixa triste, né, os jogadores, a gente, a torcida de Jussara, mas a seleção segue firme na sua caminhada e deve estar na próxima fase e temos uma seleção competitiva para ir longe nessa competição, não é isso, Cocão? Sem dúvida, a seleção de Chique-Chique é favoritíssima dentro do grupo, acredito que Jussara vem apresentando um belo trabalho. Três vitórias falam por si só, né? A gente ganhou deles lá e eles ganharam da gente aqui. Simplesmente o dever de casa foi executado pela seleção de Chique-Chique. Eu acredito que a proposta da seleção de Jussara era isso, era jogar pelo contra-ataque, mas a seleção de Chique-Chique é muito fortíssima, né? Fez o dever de casa. Deni, nessa tarde aqui, não é só a vitória de Chique. É tarde e noite, né? É tarde e noite, não é só a vitória de Chique-Chique que me chama a atenção também. A gente está aqui dentro de uma cabine de transmissão que acredito que a maioria dos municípios da microrregião de Irecê devem copiar a estrutura de Chique-Chique, de iluminação, o empenho da torcida, a participação de todos. Então, assim, a guarda municipal que está ali, que está de parabéns também. Então, Chique-Chique apresentou um conjunto como um todo, completo de tudo. E simplesmente a vitória, eu acredito que diante do conjunto foi merecida. Então, parabéns à estrutura, o vestuário, quem teve cedo ali, para os atletas se trocarem, para tomarem banho. Eu tenho fé em Deus que Jussara ainda chega nesse nível. Tá certo, aí a análise do Cocão neste final de jornada esportiva da sua 104,9 Jussara FM. Agradecendo a você pela audiência, a gente traz mais emoções aí, a gente segue junto com a nossa seleção na Copa Territorial TV Diamante. Quero agradecer a toda a equipe técnica, né? Olha, eu queria pedir aqui, Hamilton, vai lá você de novo, Hamilton. Aparece tu aí, meu irmão, aparece tu aí, esse cara aqui, vem cá, Hamilton, ó. Esse cara aqui é o nosso cinegrafista, ele é do Nova Vista de Central, tá sempre junto com a gente aí, se deslocando. Obrigado, meu irmão, pela parceria, tamo junto mais uma vez. Deixa eu trazer mais um aqui, vem cá, meu irmão. Esse pessoal que fica atrás das câmeras, esse aqui é o responsável por todo o suporte técnico, pelos equipamentos, a manutenção, pela qualidade do som que chega até você, né? E esse aqui é o nosso motor, rapaz, o cara é pesado. Dominguinho, nosso lateral esquerdo da seleção de Jussara, de tantas equipes, nosso parceiro aí também. Obrigado, Dominguinho. Tá junto aqui. Raimundo Oliveira tá ali proseando com a galera aqui de Chique-Chique que ele conhece. Yuri, vem cá, rapaz. Esse é o filho do Zé Borges. Yuri Oliveira também nos apoiando. Eu quero agradecer a todo esse pessoal, a nossa equipe, que tá sempre junta nessa luta para levar até você as emoções do futebol, em especial as emoções da seleção jussarense. Forte abraço ao Francisco Neto, à Soledade, a toda a diretoria da Jussara FM, também pelo apoio. Agradecimentos ao nosso bom Deus por mais uma jornada esportiva concluída e a gente se encontra pelo caminho do esporte em mais uma jornada esportiva da 104,9, se assim o nosso bom Deus nos permitir. Abraço a todos e até lá. ZYS 721, Jussara FM, frequência modulada em 104,9. Estúdios na rua Manso Cabral, centro, Jussara, Bahia. Jussara FM, a nossa rádio. A nossa rádio.